Futuros professores efetivos de Calcaia. Agora eu quero parabenizar todos vocês que estão aqui participando dessa maratona. Você está conferindo aqui tudo o que precisa para começar a tua preparação para quando esse edital for publicado. As notícias são as melhores e a expectativa é que sejam mais de mil vagas. E você está no lugar certo. Porque quem começa com antecedência já garante mais chances de ser aprovado. E é nesse momento ideal para você começar a tua preparação para garantir a tua efetivação no ano de 2023. O nosso objetivo aqui é ver você assinando a tua posse como um professor efetivo de calcaia. Por isso, o que eu tenho aqui para te dizer vai mudar a forma de enxergar a tua preparação para o concurso de professor. Melhor que isso, vai te colocar muito mais próximo da tua aprovação. Aqui no Tiradentes já é tradição a gente aprovar professores em vários municípios do estado. E agora o nosso objetivo é também te guiar com um passo a passo prático até a tua aprovação. É por isso que o curso completo professor do município de Calcaia está com as inscrições abertas. Futuros, profe... Futuros professores efetivos de Calcaia. Agora eu quero parabenizar todos vocês que estão aqui participando dessa maratona. Você está conferindo aqui tudo o que precisa para começar a tua preparação para quando esse edital for publicado. As notícias são as melhores, e a expectativa é que sejam mais de mil vagas. E você está no lugar certo. Porque quem começa com antecedência já garante mais chances de ser aprovado. E é nesse momento ideal para você começar a tua preparação para garantir a tua efetivação no ano de 2023. O nosso objetivo aqui é ver você assinando a tua posse como um professor efetivo de Calcaia. Por isso, o que eu tenho aqui para te dizer vai mudar a forma de enxergar a tua preparação para o concurso de professor. Melhor que isso? Vai te colocar muito mais próximo da tua aprovação. Aqui no Tiradentes já é tradição a gente aprovar professores em vários municípios do estado. E agora o nosso objetivo é também te guiar com um passo a passo prático até a tua aprovação. É por isso que o curso completo Professor do Município de Calcaia está com as inscrições abertas e um desconto exclusivo para você que está aqui nesse aulão. É só você ficar aqui até o final desse vídeo que eu vou te explicar tudo o que você vai receber. Para quem não sabe, o curso professor do município de Calcaia é um método completo para você estudar com o direcionamento certo, simulados, questões e tudo e mais um pouco. Então, você não pode perder essa oportunidade. Você vai ter o direcionamento de professor Pega maratona no Tida Dentes Online. Quero agradecer todos que estão entrando aí. Pode entrar, convida os amigos, chama todo mundo aqui pro YouTube, porque é essa aula. Vai ser uma aula super importante para quem vai fazer o concurso de calcaia, para quem vai fazer o concurso nas carreiras educacionais. E a gente está aqui com essa finalidade de promover o seu sonho, de promover a sua entrada no concurso público, de você se tornar efetivo. E para isso você precisa fazer muitos, muitos simulados e bastantes exercícios. Você sabe que a retórica ela é, ela é sempre a única: a frase é faça bastante questões. É, trabalhe muito a forma como a banca cobra, é, veja os seus erros, é, compactue seu tempo, consiga resolver mais rápido as questões. E isso vai te dar uma habilidade muito melhor, uma qualidade muito melhor na hora que você for resolver a sua prova do seu concurso. Então chega de papo, vamos lá para as nossas questões de provas. As mais importantes, é claro, relacionadas à LDB, Lei da Diretriz e Bases da Educação Nacional. Vem comigo! Então bora lá, vamos começar aqui com a primeira questão, que vai falar da Constituição Federal. E nós sabemos muito bem que a CF é a porta de entrada para as legislações, é ela que abre todo o requisito para você passar, para você passar em concurso público, para você entender, tudo começa com a Constituição Federal de 1988. Então a gente já começa colocando aqui a importância de reconhecer quais os artigos mais importantes e, segundo as estatísticas, os que mais caem em prova das carreiras educacionais. Vamos colocar logo aqui do ladinho, né? Do 205 ao 214. Então, se você é um estudioso, se você quer passar em provas e seleções da área de gestão, de coordenador, de diretor, de professor, de superintendente, qualquer que seja a carreira educacional, você tem que dominar do artigo 205 ao 214. Da CF. Então vamos lá. Primeira questão. De acordo com a Constituição Federal de 1988, o dever do Estado com relação à educação será efetivado mediante a garantia de. Então a gente já vai grifar aqui esse Estado. Esse Estado, a gente colocar aqui, união indissolúvel. Como assim, professor? O que é essa união indissolúvel? É a união da própria União. Distrito Federal, Municípios, Estados. Todos eles representam os entes federados. Então, quando uma questão traz é dever do Estado, ele está se referindo a é dever da União, é dever dos Estados-membros, é dever dos municípios, é dever do Distrito Federal, com garantia da educação. Então vamos lá. Item A. Educação básica, obrigatória e gratuita. Dos 4 aos 20 anos de idade. Gente, já está errado. Não é a maior idade. É dos 4, correto, aos 17 anos de idade. Então, aí já tem um erro que já encontramos e aí a questão já fica falsa. Então, a gente já vai dizer para vocês que ela já está errada. Vamos continuar, né? Ressalvada a gratuidade para aqueles que não tiveram acesso a esse nível de educação na idade própria. O texto está todo correto. O que deixa inválido? É exatamente a questão da idade. E que eu falo para vocês. Gravem, decorem as idades. Então, a educação básica, obrigatória e gratuita, ela inicia-se aos 4 anos. E ela se estende aos 17 anos. Isso quer dizer que ela começa da pré-escola, passa pelo ensino fundamental. E ela termina no ensino médio. Então, observem: a obrigatoriedade começa na pré-escola e não na creche. Então, ela está falsa. Então, a gente já sinaliza aí na prova que ela está falsa. B: progressiva universalização do ensino médio gratuito. Quando a gente vê essa palavra, universalização, deverá remeter você à ideia de obrigatoriedade. Vou repetir. Quando você encontra a palavra universalização, ela deve te remeter à ideia de universalidade. Então, vamos colocar aqui, perdão, obrigatoriedade, porque ela já é universalidade. Obrigatoriedade. Então, observa progressiva obrigatoriedade do ensino médio. Vamos olhar aqui para cima. O ensino médio ele é obrigatório? Sim, acabamos de falar. Se ele é obrigatório, ele é universal. Se ele é universal, ele é verdadeiro. Então o item verdadeiro. Verdadeiro. Então, de novo, progressiva universalização do ensino médio gratuito. Então, devagarinho, progressivamente Todas as escolas irão ter o ensino médio para todos gratuitamente. Claro que não, a gente não atingiu 100% essa meta, mas atualmente o ensino médio ele é obrigatório. Então, todos os estados deverão oferecer ele de maneira obrigatória, ok? Vamos ver por que as outras estão erradas? Vamos lá. Atendimento educacional especializado às pessoas deficientes, obrigatoriamente na rede regular de ensino. Gente, não é obrigatoriamente. Olha o som, o som é igual, é. Olha lá, olha o som, obrigatoriamente, prioritariamente. Então ele diz assim: ó, atendimento é educacional especializado, às pessoas, as pessoas deficientes preferencialmente. Preferencialmente. Vou colocar aqui para vocês verem como eles colocam o som igual para você errar. Obrigatoriamente, preferencialmente. Então, não é obrigatória é de preferência que haja o atendimento educacional especializado. Falso, ok? Vamos para o item D: educação infantil em creches e pré-escola para crianças de até 7 anos de idade. Não é sete, é até cinco anos de idade. Vamos colocar aqui: creche 0 a 3, pré-escola 4. 5. Ok, e aí ela está falsa. Por que está falsa? Porque a criança deverá ficar na pré-escola até cinco aninhos e não até 7. É acesso aos níveis mais elevados de ensino, ok, da pesquisa, ok, da criação artística, segundo o plano educacional único. Que conversa é essa? Segundo a capacidade de cada um. Capacidade de cada um. Ok, aí ela ficou falsa. Então, resposta verdadeira só para grifar. B. Progressiva universalização do ensino médio gratuito. Ok? Muito bem. Tenho certeza que vocês entenderam e vocês compreenderam essa questão. Questão número 2. Também eu trago aí o que ele fala do PNE. Gente. O que é que você tem que saber do PNE? Bora lá. PNE. O que é PNE? Primeiro é chamado de Plano Decenal ou Plano Nacional de Educação. Todo concurso para as carreiras educacionais cai PNE. Vamos lá. O que é que vocês devem dominar do PNE? Primeira coisa, as 10 diretrizes. Segunda coisa, as 20 metas. Só que nas minhas aulas eu digo que são 12 metas que você tem que aprender, e não 20, porque as outras não são importantes. E eu tenho que entender que ele é composto de diretrizes. O que são diretrizes? Vamos lá. Olha aqui. Não é onda do mar não, hein? E aqui a meta. Diretrizes são os caminhos que nós trilhamos. E aqui é exatamente a meta. A meta Então ele está perguntando aqui, ó. Na Constituição Federal de 1988, estabelece o PNE. Onde é que ela estabelece? Lembra que eu falei? Artigo 214. É o último artigo da Constituição que você deve dominar. Na Constituição Federal de 1988, artigo 214, foi estabelecido o Plano Nacional de Educação, PNE, cujo objetivo é articular o Sistema Nacional de Educação e assegurar o MDE a manutenção o desenvolvimento do ensino, beleza? Não, olha lá, já deixa marcadinho na tua prova. Não, não constitui uma das ações previstas pelo PNE. Então, não é do PNE. Bora lá. Será que o PNE é um Plano Nacional de Educação? Ele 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 direciona para a formação para o trabalho verdadeiro? Porque gente, se um Plano Nacional de Educação não direcionar para o trabalho, quem vai direcionar? Verdadeiro. Erradicar ou erradicação do analfabetismo. Sim, é uma proposta do plano, é uma diretriz do plano. Reduzir o analfabetismo, acabar de vez o analfabetismo. Que é um, um, um câncer na nossa educação. Vamos para o item C. Ele diz assim, ó. Estabelecimento de metas de aplicação de recurso público. Ele está falando do PIB como proporção do produto interno bruto. Ele está falando exatamente do PIB. Produto Interno Bruto. Quanto é o investimento do PIB hoje? 6%. Quando é que ele precisa ampliar para 10% no final do PNE? 10%. E aí ele vai no final de 2024, que é quando finaliza o PNE. Então, há esse investimento? Claro, não existe educação de qualidade sem pagamento de profissionais. Não existe educação de qualidade sem um bom investimento em educação. Não existe educação de qualidade sem recurso. Então esse item está verdadeiro. D. Será que é uma das ações do PNE, formação de nível superior, com vagas disponíveis para todos os brasileiros? Gente, isso não é uma propositura do PNE. Isso deve ser uma propositura da União, porque ela é responsável pelas universidades. Então, nada a ver isso aqui. Nada a ver. Falso. É melhoria da qualidade de ensino. Claro que a melhoria é uma meta para a gente alcançar. Verdadeiro. Então, questão número 2, o que não pertence ao PNE é o item D, formação de nível superior com vagas disponíveis a todos os brasileiros. Ficou claro? Ficou entendido? Então, o que nós acabamos de falar são as diretrizes do PNE que você deve dominá-las, as 10 diretrizes. E aí nós falamos aí de quatro diretrizes. Tudo bem? Tudo tranquilo? Vocês que estão chegando no YouTube, sejam todos muito bem-vindos. Convidem os amigos para assistir essa aula. Ela é 0800. Ela faz parte da maratona da aprovação do Tiradentes. Nós somos o curso que mais aprova no Brasil. Nós somos os cursos que mais conseguem levar os nossos alunos a atingirem as suas metas, que é a assumir um cargo público. Então, vamos lá. Acompanhe. Canetinha aí na mão, papel. Vocês devem. Acompanhar passo a passo cada questão para vocês aprenderem a resolver gabaritar as nossas provas. Vamos lá, terceira questão. Vamos agora de LDB. A lei 9394/96 estabelece as diretrizes e bases da educação nacional. Segundo assim, assinale, sendo assim, perdão. Assinale a alternativa correta a respeito do direito à educação, do dever de educar, da organização da educação nacional e dos níveis e das modalidades de ensino. Então, observa que ele está falando de uma maneira geral sobre o que diz respeito ao direito à educação. Então, vamos lá observar o que é verdadeiro e o que é falso. Item A. A educação básica é obrigatória e gratuita dos 5 aos 17 anos de idade. Observe que o erro ele é sutil, ele é um, um erro assim difícil de você perceber, precisa muita atenção. Não é 5. Vou deixar marcado aqui ó. Não é 5 anos, é 4. Acabamos de falar disso há pouco tempo. 17 está correto, mas o início não é. A idade correta de entrar na educação básica obrigatória e gratuita começa aos 4 e se estende aos 17 anos de idade. Ela está organizada da seguinte forma, pré escola de 4 a 5, observe que o texto todo está correto, ensino fundamental 6 aos 14, ok, ensino médio 15 aos 17, corretíssimo. O ensino regular, e ele fala das modalidades. O ensino regular para jovens e adultos, aqui sim é uma modalidade, ele falou aqui, na, aqui em cima que ia falar de modalidade, está tudo ok. Com características e modalidades adequadas às suas necessidades e disponibilidade. Está tudo correto, a não ser a idade do início da educação obrigatória. Então, observe, o erro que eles colocam em uma prova, ele é sutil. Por isso que precisa que você tenha um olhar muito afiado na hora de fazer a sua leitura em questões de provas. Então aqui está falso. Vamos seguindo. B. O acesso à educação básica obrigatória é um direito público subjetivo. OK. O que é um direito público subjetivo? É um direito próprio de cada pessoa. É o direito que cada pessoa tem de requerer seu direito. Então eu posso requerer meu direito. O sindicato pode requerer o seu direito. Outro professor pode requerer o seu direito. Os pais podem requerer seus direitos. É isso que ele está dizendo. Podendo qualquer cidadão, olha lá a concretude do que eu estou falando. Podendo qualquer cidadão, grupo de cidadãos, associação comunitária ou sindicato, organização sindical. Entidade de classe ou outra legalmente constituída, e assim eu posso também acionar o MP, o Ministério Público, acionando o poder público, perdão aqui pelo P ficar separado, né? Na hora de estar, ele ficou separadinho aí, mas todos nós erramos, e aí eu peço desculpa por esse errinho aí de colocar a palavra e a letrinha solta aí, mas tá tudo bem. Público, deixar o Pezinho aqui, ó, para exigi-lo. Verdadeiro verdadeiríssimo. Então eu vou relembrar que a gente não está apenas fazendo questão de provas. Nós estamos ensinando como é que você resolve uma questão, nós estamos mapeando as questões que estão as questões que estão verdadeiras, nós estamos nós estamos mostrando o erro para vocês, porque sempre elas se repetem. E quando você observa os erros e os acertos, você vai construindo a tua base para a tua aprovação. Observe, o acesso à educação básica obrigatória e gratuita é um direito público subjetivo, podendo qualquer cidadão, grupo de cidadãos, associação comunitária, organização sindical, entidade de classe ou outra legalmente constituída e ainda o MP, o Ministério Público, acionar o poder público para exigi-lo. Está verdadeira. Item B. Verdadeiro. Agora vamos é, seguir para mostrar por que, que o item C, o item D o item E estão falsos. Vamos lá. Entre as incumbências do município, então eu vou lembrar que as incumbências do município pertencem ao artigo 11 da LDB. Entre as incumbências dos municípios, artigo 11, está a relação de organização da educação. Tudo bem. E aí está inserido assegurar, aqui está faltando um szinho, né? A gente separa o s aqui. Assegurar o cumprimento dos desletivos e horas estabelecidas e articular com as famílias e a comunidade, criando o processo de integração entre a sociedade e a família. Falso. Essas incumbências não são do municípios Essas incumbências são da escola, que é exatamente o artigo 12 da LDB. Então observe que ele fez um mix, né? não um mix de milkshake, de creme com chocolate, que é uma delícia. Ele fez um mix do artigo 11 com o artigo 12 da LDB. E isso fez você não ter atenção e você erraria essa questão. Então aí está falso. O município, ele não tem essa responsabilidade. Quem tem essa responsabilidade é a escola. Tudo bem? Então ela está falsa. Vamos agora para o item D e para o item E. Ainda na questão número, do, número 3. A carga horária mínima anual é de 800 horas do ensino fundamental e de 1.200 horas para o ensino médio, distribuída por um mínimo de 180 dias. Gente, se a lei de 71 nem existe mais, ela está falsa. Tá? E aí, por conta disso, vou já estabelecer aqui as, os três tipos de escolas e as cargas horárias. A isenção do aluno em qualquer série ou etapa escolar. Falso. A exceção do aluno, ele tem que ser com exceção do primeiro ano. Então lembre gente, aluno de primeiro ano do ensino fundamental, ele está blindado. Cola a palavra blindado. Por que que ele está blindado? Porque ninguém mexe com aluno de primeiro ano de ensino fundamental. Ele nem vai para frente, ele nem pode avançar e ele nem pode retroceder. Ele não pode ter progressão, que a gente chama de <coughs> classificação, e ele nem pode entrar na reclassificação. <coughs> Desculpa. É, por quê? Porque ele está blindado pela LDB. Então, esse aluno do primeiro ano, ele não pode ir para nenhum lugar. E aí ele está dizendo que eu posso fazer a inserção de qualquer aluno de qualquer série. É falso, ok? Por conta disso, nós vamos aqui comentar o item D então vou deixar aqui um espaçozinho para vocês anotarem aí sobre o item D. Olha lá. Existem três tipos de escolas sobre carga horária. Existe a escola regular, ok. Existe a escola ETI, escola em tempo integral. Existe a escola EPT. Escola Profissionalizante Tecnológica. E a gente vai colocar aí a carga horária mínima para que vocês comecem a se acostumar com ela. Regular, 200 dias e 800 horas, no H minúsculo, sem o S. Edvaldo, já diz isso que horas não tem S. Então, lembra, carga horária mínima. Carga horária mínima. Uma escola regular. Que funciona manhã, tarde e noite, ela deverá ter 200 dias e 800 horas, no mínimo, horas. Mas quando eu falo de carga horária, eu falo mínima. Vamos para a escola ETI? Professor, o que é a escola ETI que eu esqueci? É a escola de tempo integral. Toda escola de tempo integral terá 200 dias e 1.400 horas no máximo ou no mínimo? No mínimo, carga horária no mínimo. Tá? Então lembra, carga horária no mínimo. Vamos agora para a escola EPT, 200 dias e 1.800 horas. Agora é no máximo. São as escolas profissionalizante tecnológica. Qual a mudança da carga horária? A LDB diz o seguinte: que as escolas de ensino médio deverão progressivamente progressivamente a partir de 2017 começar a ampliar de forma gradual a sua carga horária para para 1400 horas. Certo? Ok? E aí, fechado a questão número 3, não é isso? Número 4. Vamos para a próxima, número 4. Olha lá. Gente, vamos colaborar, vamos dar mais like. Precisamos do like de vocês. O que é o like? É dizendo que vocês estão gostando. Para quê? Para que a gente possa fazer mais questões, mais maratonas e, de preferência, gratuito, né? Claro, trabalhar para vocês, fazerem vocês passarem, é a nossa meta, é a nossa missão. E para isso a gente pede um retorno, né? Clica lá no like, não custa nada, dá um likezinho aí para o YouTube saber que você está gostando e para que mais pessoas possam assistir às as nossas aulas. Vai lá, dá um tempinho, ó, vou te dar um tempinho. Ó, um, dois, três, dá lá, faz o like e faz com que todos possam assistir e que você está gostando do nosso trabalho. É essa a nossa retribuição e a nossa contribuição para que. Você possa também, na contramão da nossa contribuição, você fazer a gente se sentir também é, pertencente ao universo de vocês e a gente se sentir querido, né? A gente só se sente querido pelo YouTube quando tem muitos likes. Então, aperta lá o likezinho e meu coração vai ficar agradecido. Obrigada. Vamos voltar lá para a questão número 4. Bora lá. Questão número 4. O que é que ela traz? Ela traz o ECA. Professor, o ECA é importante? Sim, gente, ó. Nesses últimos três anos, nós estamos vendo que os concursos estão cobrando bastante o ECA. Professor, o que é o ECA? O ECA é o Estatuto da Criança e do Adolescente, tá? O ECA é o Estatuto da Criança e do Adolescente. E o ECA, ele traz direitos... E deveres dos nossos jovens. Primeiro, quem é criança? Criança é aquele de 0 a 12 anos de idade. Quem é um adolescente? De 12 anos de idade aos 18 anos de idade. Lembra, vou colocar aqui, ó. Criança. Que é uma pergunta comum, tá? 0 a 12 anos incompletos. Ok? E quem é adolescente? Vamos colocar aqui do lado. Adolescente. Quem é adolescente? De 12 aos 18 anos de idade. Esse é o adolescente. Não é completo, nem é incompleto. Nem é completo, nem é incompleto. Por quê? Porque quando eu falo de 12 anos. Quando eu falo de 12 anos, eu estou falando que ele é um adolescente, quando ele completa 12 anos. E ele vai até os 18 anos de idade. Ok. Vamos falar sobre esses casos aí de suspeita ou confirmação de castigo físico, de tratamento cruel. Observe aqui, ó. Segundo o Estatuto da Criança e do Adolescente, os casos de suspeita de confirmação de castigo físico, de tratamento cruel. Ou degradante de maus tratos contra criança ou adolescente. Como eu chamo isso maus tratos, tá? Então a gente pode englobar e chamar de maus tratos. Serão obrigatoriamente comunicados, sem prejuízo de outras providências legais. Quer dizer que eu posso chamar outras providências legais, eu posso acionar a polícia, eu posso acionar o Ministério Público, eu posso acionar os pais, eu posso acionar várias coisas, para além da resposta que a gente vai dar agora. Então, ele diz lá: eu posso acionar ao Hospital Regional Infantil responsável pelo domicílio da criança? Nesse caso, não. Ao Conselho Tutelar da respectiva localidade? Nesse caso, sim. Então, a primeira coisa que a escola faz é fazer o comunicado ao Conselho Tutelar da respectiva localidade. Que artigo é esse, professora? É o artigo 13 do ECA. 13, maus tratos, tá? Então, quando eu falo de maus tratos, eu estou falando exatamente sobre a questão de convidar, né, de acionar, de comunicar o Conselho Tutelar. As varas da violência doméstica para o cadastramento ao do domicílio? Não. Ao juiz corregedor da comarca para a viabilização de adoção de medidas cabíveis? Não. Eu tenho que acionar. É o Conselho Tutelar dos Municípios, tá? E onde está previsto isso? Também no artigo 56 do ECA, porque ele vem dizendo que quando se tratar de maus tratos, quando se tratar de várias, como é que eu posso chamar? É, elevados níveis de repetência do aluno, então, eu vou convidar o Conselho Tutelar quando tiverem três ações aí: maus tratos, repetências e várias faltas. Né? A gente aciona o Conselho Tutelar. Tudo bem? Ok. Vamos para a questão número 5. E aí eu trago para vocês, convido vocês a compreender essa questão que é muito importante e cai em prova de concurso que se trata exatamente do PPP. Projeto Político Pedagógico. Então, vamos lá. Ele diz o seguinte: desde a promulgação da LDB, Lei das Diretrizes e Bases da Educação Nacional, em 1996, toda escola precisa ter um projeto político pedagógico, e nós chamamos de PPP. Ele é um documento que possibilita a autonomia de cada escola e, portanto, ela pode apresentar diferentes elementos. Mas possui uma estrutura recorrente. O que ele está querendo dizer? Que o PPP ele é uma estrutura física. Ela é uma estrutura fixa. A gente chama esqueleto do PPP. Então, o esqueleto do PPP ele é igual para todos. Olha. Toda escola recebe o esqueleto. O esqueleto é o arcabouço. Vou colocar aqui. Então... Todo, toda escola recebe o arcabouço A inserção de documentos, de dados, para a gente enxertar no arcabouço é que são diferentes, né? Mas o que, é que isso quer dizer? Que todo PPP tem missão, todo PPP tem os, as suas diretrizes curriculares e todo PPP tem seu plano de ação, ok? Então, isso aqui é igual. O que vai de delimitar a diferença é que cada escola tem a sua missão, cada escola tem suas próprias diretrizes e cada escola tem sua forma de ter estratégias. E aí é diferente, mas o arcabouço é igual, tá? A respeito da estrutura do PPP, relacione os componentes listados a seguir com suas respectivas descrições. Vamos lá. Primeira coisa que eu tenho aqui: diretriz, missão e plano de ação. Lembra? Missão tem a ver com axiomas. Olha lá, axiomas. O que são axiomas, meus educadores, meus nobres educadores? São valores. Valores, meus lindos e minhas lindinhas, né? Sempre que eu começo a aula, eu falo dos meus lindos e as minhas lindas. Então, eu acho que é uma forma carinhosa de chamar nossos educadores, tá? Então, quando eu falo de axiomas, eu falo de valores. Então, onde traz aí no item a palavra valores, crenças, princípios? É logo o começo, no item 1. Definição de valores, de crenças, princípios sobre os quais os processos da educação na é, instituição. Então, já posso dizer que o item. 2 está presente nesse aí. Ficamos com as diretrizes e planos de ação. Gente, quando a gente fala de diretrizes, é porque a gente está falando de que, gente. Nós estamos falando de quê? Nós estamos falando de conteúdos. Perdão, conteúdos, diretrizes curriculares nacionais. Então, onde é que tem a palavra conteúdos? Aqui, ó, registro dos conteúdos a serem ministrados. E das estratégias e métodos de ensino adotados. Então, aqui eu vou ter o número 1. E quando eu falo de estabelecimento de estratégias para atingir os objetivos dos setores responsáveis para a sua execução, obviamente que eu estou falando exatamente do número 3. Então, ficou simples: 2, 3 e 1. E aí nós vamos para o gabarito, onde é que eu encontro 3, perdão, 2, 3 e 1, um, é o item B de bolo de chocolate. Mas aí nós já vamos trazer mais elementos para que você consiga fechar as questões relacionadas ao PPP. Primeira coisa que eu vou trazer, quais são é, os elementos que chamam, chamamos de princípios do PPP? Princípios... Do PPP. Bora lá. São cinco, segundo a nossa queridíssima Ilma Veiga. Então, ele diz que o um PPP deve ter como princípio, quer dizer, como forma, como formatação, como busca de objetivo, a igualdade. Então, a escola deve ser um local onde se vai trabalhar a igualdade. Então, todos têm o mesmo tratamento, a isonomia, né? todos iguais, igualdade, isonomia. O que, é que a escola pública deve procurar? Que é um sonho a gente cada vez mais construir uma educação pública de qualidade, oferecendo o melhor para os nossos alunos, otimizar as ações da escola para trazer as famílias para dentro da nossa escola como parceiras a gente dá melhor qualidade de aspecto é, estrutural para os nossos professores os nossos funcionários nossos diretores os nossos secretários trazer uma escola de perfil de nível é, qualitativo para os alunos com boa alimentação com boas carteiras um bom conforto né isso é muito interessante quando eu falo de qualidade é, a palavra qualidade ela percorre muitos muitos caminhos, muitas instâncias, né? Passa por muitos muitos setores da escola. Terceiro princípio, a escola é o local de liberdade, liberdade de opinião, liberdade de consciência, liberdade de crença, de crença, liberdade de desejos. Então, lá se trabalha com a Plurifera pluriferação, com a diversidade, com a capacidade de discutir sobre vários temas, onde a gente leva é, a, a liberdade de cada um colocar a sua vez, a sua voz para falar e chegarmos a um consenso. A liberdade não é de irresponsabilidade, mas a liberdade é para chegarmos a um consenso, tá? para a gente chegar a um ponto comum para todos. Quarto princípio tem a ver, gente, obviamente, com essa palavrinha aqui, ó: gestão democrática. Nós só podemos ser uma escola pública de qualidade, referência, se nós tivermos uma gestão democrática. Qual a palavra que me remete à gestão democrática? É a palavra participação. Artigo. 14 da LDB. Eu acho que 14 fala muito disso, né? Da participação dos profissionais, da comunidade escolar, participação de todos. E o último princípio, não menos importante, vamos dizer que é o mais importante de todos. Adivinha qual é? Valorização. Todo mundo gosta de ser valorizado. Valorização do magistério, tá? Então isso é importante, essa valorização não é só a questão financeira, claro, se a gente ganha melhor, a gente se sente mais valorizado, beleza. Mas a gente também fala da formação continuada. Nós somos profissionais que devemos estar à frente do tempo. Nós somos profissionais que devem ter, na nossa mente, sermos eternos leitores, né? estudiosos para a nossa formação pessoal e profissional. Então a formação também entra nesse mérito aí da valorização do profissional. E, claro, melhores condições de trabalho. Melhor, melhores condições de trabalho com tudo que nós precisamos na escola, desde o aspecto físico, né? Da estrutura da sala de aula, do conforto do ar-condicionado, do ventilador, de material didático, de ter uma boa lousa, de ter um bom pincel, de ter um bom lugar de você colocar o seu material, de você ter segurança na escola, né? De poder guardar os seus pertences. Então, tudo isso faz parte da valorização do profissional para o princípio do PPP. Tudo bem? Agora, recheados de conteúdos, vamos para a questão número 6. Bora lá. Em 20 de dezembro de 1996, a LDB, conhecida como a Lei de Darcy Ribeiro, né, que ela foi muito conhecida não mais hoje, né, mas antes se falava muito dessa lei através da palavra Darcy Ribeiro, né, do autor da lei. Ela foi sancionada pelo presidente Fernando Henrique Cardoso em 23 de dezembro e foi publicada no Diário Oficial. Então, uma lei ela só se torna efetivamente é, é promulgada quando ela é publicada no Diário Oficial. Em 23 de dezembro, essa lei foi realmente sancionada. E aí ela estabelece coisas importantes. Observe, ela estabelece assuntos essenciais. E aí ele diz o seguinte. Segundo a LDB, segundo a LDB, a. Ela estabeleceu níveis progressivos de, de ensino, a educação infantil, o ensino básico e o ensino superior. Não, gente. Olha o que, é que ele fez aqui. Ele botou o ensino básico separado da educação infantil. A educação infantil ela fica aqui dentro. Então, aqui já está falso. A estrutura não é essa, tá? B. Reconheceu a importância da escola em diferentes fases de desenvolvimento, oferecendo a educação especial preferencialmente na rede regular de ensino? Verdadeiro! O item B está verdadeiro. Muito bem, estou muito feliz para registrar que nós estamos com quase 100 pessoas e 82 likes. Não bate essa conta. Bora lá, ó. Não bate essa conta. Se eu tenho 100 pessoas e 80 likes, alguém está deixando de fazer aí o nosso like. Então bora lá. Ajuda a professora Adriana Freitas, colabora com a gente. A gente está aqui com tanta disponibilidade, com tanto carinho, com tanta atenção para vocês. E aí, muita gente já ouviu o meu apelo e já clicou no like. Você que não clicou. Vá lá, coloque o seu dedinho lá no like e nos ajude a levar essa aula para mais pessoas assistirem e mostrar para o YouTube que você está gostando da aula e me deixar feliz e deixar o Tiradentes contente. Bora lá, aperta aí no like. C de casa. E quem apertou, muito obrigada, muito obrigada por esse retorno rapidinho, né? De 60 pulou para 82. Que bom, que bom, que bom. Vocês são maravilhosos. Vamos seguir. Item C. Antecipou a matrícula das crianças do ensino fundamental a partir dos 4 anos de idade, não mais aos 6 anos de idade. Gente, quem antecipou a matrícula dos, das crianças puxando de 6 para 4, não foi essa LDB do Daci Ribeiro, foi a reformulação da lei, que foi a lei, vocês vão lembrar 11.114 05 de 2005. Que trouxe a criança de 4 anos para dentro da educação básica obrigatória. Foi a LDB? Foi, mas não foi essa que foi sinalizada aí no caput da questão. Então ela está falsa. Ok? Vamos para o item D. A LDB destacou princípios sobre os quais deveria ser ministrado o ensino, as concepções pedagógicas a serem adotadas e a verticalização da gestão. De forma nenhuma ela trouxe foi a horizontalização da gestão, porque ela disse que toda gestão deverá ter como obrigatoriedade, ela deverá ser democrática. Democrática é horizontal e não vertical, tá? Então, essa questão está falsa pela palavra e pela expressão verticalização. Por quê? Porque as medidas adotadas, as concepções adotadas pela LDB, trazem no seu artigo 14, no seu artigo 15, que toda gestão deverá ser horizontal. Significa democrática, participativa, uma gestão coletiva, e não verticalizada, porque aí ela se torna autocrata, que é o contrário da democracia. Item E. Privilegiou a educação profissional. Articulada ao sistema de ensino desde fundamental de forma integrada com a formação geral. Gente, essa LDB, ela privilegiou a educação profissional? Não, ela não privilegiou a educação profissional, tá? Ela apenas citou a educação profissional e articulou ao sistema de ensino de forma integrada. Ela articula não fundamental, mas ela articula mais o ensino médio, tá? A a educação profissionalizante. Quem vai fazer essa diretriz, né? Essa contabilização aí da educação profissional não é a LDB. É exatamente a educação profissional. Nós temos diretrizes propícias para a educação profissional. É ela que vai pedir até para articular o, o EJA a educação profissionalizante. Tem isso lá no PNE. É o Plano Nacional de Educação. Então lembrem, o Plano Nacional de Educação que pede para que o ensino profissionalizante dedique 25% das suas vagas para as suas vagas para a educação profissional. Ok, então resposta falsa. Item falso, perdão. Então a resposta verdadeira é o item B de bola. B de bola. Vamos para mais uma questão importante aí. Traz aí a Constituição Federal no seu artigo 5o. Ele diz assim: ó. Afirma que a educação é um direito de todos e é o dever do Estado e da família. E aí eu, ele vem dizendo: será promovida, incentivada com a colaboração da sociedade, visando ao pleno desenvolvimento da pessoa. Seu preparo para o exercício da cidadania e qualificação para o trabalho. Com base nesse texto, qual é a função social da escola? Isso quer dizer, qual é o papel da escola, qual é a missão da escola pública? Para que, é que ela foi criada, né? Qual o objetivo da escola? E a gente vai trazer para vocês agora. Olha lá. Um. Um compromisso com a formação do cidadão e com o desenvolvimento de valores e capacidades para atuar na sociedade. Verdadeiro, verdadeiríssimo. Esse é um papel crucial da escola pública. Item 2. Uma atribuição do poder público e familiar. Ele está dizendo aqui: ó, poder público, Estado, familiar, família. De transmitir competências e habilidades necessárias para que as pessoas atuem competitivamente no mercado de trabalho. Competitivamente deixou o item errado. A gente não quer que as pessoas atuem de maneira competitiva. Para aí, vamos, vamos reler aqui que eu fiquei na dúvida também. 2. Uma atribuição do poder público. De transmitir competências e habilidades necessárias para que as pessoas atuem competitivamente no mercado de trabalho. Não só esse mercado de trabalho, né? Eu acho que essa palavra, competitividade, no mercado de trabalho, não é esse propósito fundamental da função social da escola. Eu acho que ele é secundário. Por isso, ele não, ele não passa a ser algo importante, como fala a Constituição. É algo secundário, né? Tudo bem? Vamos para o item 3. Mas ele é importante também, tá? Embora seja secundário. Porque ele fala aqui, ó. O maior objetivo da escola é promover o pleno desenvolvimento da pessoa, seu preparo para o exercício da cidadania e a sua qualificação para o trabalho. É importante? É. Mas é uma meta mais secundária. Mas ela é função social da escola. Tudo bem. Vamos para o item 3. <laughs> Uma atuação em parceria do Estado com a família, sim, já vimos isso. Desculpa. Para fomentar uma educação de qualidade para, para a melhoria individual do cidadão e da sociedade a que este pertence. Sim, verdadeiro. Porque eu preparo ó, para o exercício da cidadania individual e depois eu preparo ele para se desenvolver como pessoa. Isso aí eu estou desenvolvendo a capacidade individual. Então, resposta verdadeira. Item é um, dois e três estão verdadeiros. Vamos para mais uma questão e espero que vocês estejam gostando, dando like, acompanhando, né? anotando tudo, porque eu sei que cada questão dessa se torna importante na hora da prova, tá? Ótimo! Ganhamos aí, fechamos 100 likes, foi? sem likes, eee, solta aí, toca o <laughs> Obrigada, vocês são demais. Vocês são maravilhosos. Por isso que eu digo que os meus alunos, os meus professores, os meus edu... por isso que eu digo que os meus alunos, os meus professores, todos que fazem parte dessa carreira educacional são Maravilhosos. Vocês deixam a nossa vida muito mais feliz, você deixa o nosso coração mais alegre e você faz com que a gente tenha vontade de trabalhar, de doar, de entregar mais conteúdos para vocês, porque vocês são super megas receptivos. Beijo no coração, obrigada, hein? Vamos voltar para aula. Bora lá. Brigadão. Gratidão. gratiluz como diria aí alguém do BBB. Questão número 8. De acordo com o capítulo 2, a educação básica da LDB, 9394-96, é correto afirmar? Eu acho essa questão super interessante. Vamos lá, acompanhe. A educação básica, básica nos níveis fundamental e médio será organizada com a carga horária mínima anual de 700 horas. Então, aqui já está tudo errado. Nós já vimos que são 800 horas. E 200 dias. E não é somente os níveis fundamental e médio. Faltou quem aqui, gente? A primeira etapa. Educação infantil. Falso. B. A educação básica tem como finalidade desenvolver o educando, assegurar-lhe a formação comum indispensável para o exercício da cidadania, fornecer-lhe meio para progredir no trabalho e em estudos, posteriores verdadeiro verdadeiríssimo é esse papel da educação básica c o calendário escolar deverá ser o mesmo em todo o sistema de ensino claro que não o município ele pode baixar normas para o seu calendário escolar o estado ele pode baixar normas para o seu calendário escolar as universidades podem baixar normas para o seu calendário escolar então cada um tem a sua própria autonomia e aí está falso. Item D. Não é finalidade da educação básica fornecer meios para que o aluno possa progredir no trabalho, sendo essa função familiar. Gente, está tudo errado aqui. É finalidade da educação básica. Acabamos de ler na questão anterior. Não vou me repetir. Falso. É a classificação por promoção pode ser feita em qualquer série ou etapa. Falso. O primeiro ano do ensino fundamental, ele é blindado. Ele não pode ter classificação nem reclassificação. Falso. Resposta certa, item B de bola. Vamos para a nona. Muito bem, todo mundo acompanhando aí. Obrigada, gente. Obrigada pelo like. No final vou fazer outro pedido <laughs> Ô, professora para pedir. A gente pede porque sabe que do outro lado tem alguém que vai receber de bom grado os nossos pedidos, né? Vamos lá. Nove. Das opções abaixo, qual não é um princípio base que dá sustentação ao Projeto Nacional da Educação a partir das diretrizes curriculares nacionais, perdão, gerais para a educação básica? Vamos lá. Qual desses abaixo? Bora, gente. Bora, minha senhor. Acorda, meu senhor. Bora lá. Acorda aí. Quem tava cochilando aí, acorda. Sábado de manhã, segunda-feira, feriado. Então a gente tem que estar tá com todo o gás aqui. Nós temos aí um dia importante para que vocês estudem. Eu sei que nós, professores, não temos muito tempo, mas hoje de manhã dá para a gente estudar, dá para a gente produzir, dá para vocês aprenderem, dá para vocês adquirirem conhecimento e passar, não mediano, mas passar lá no topo. Que aluno da professora Adriana não, não passa por baixo, ele passa lá no topo. E aí eu recebi agora a informação aqui que. Nós estamos com 110 likes. Que coisa maravilhosa. Meu coração tá batendo a 110 só por causa dos 110 likes que nós recebemos, ó. Gratidão. Vocês são maravilhosos, tá? Então bora lá. Obrigada. Agradeço de coração mesmo, isso faz com que a gente acorde toda manhã querendo dar aula, isso faz com que quando a gente está com muita preguiça, a gente lembre dos likes e acorde para vir dar aula. Isso faz com que a gente possa se dedicar, se doar e preparar mais questões e mais movimentos desses para vocês de forma gratuita, 0800. Eu vou lutar aí por mais maratonas aí da aprovação. Obrigada pelo like, com certeza vocês terão retorno do que vocês fazem. Obrigada, bora lá! A valorização da experiência escolar verdadeiro. A gente valoriza tanto a experiência do professor como a gente valoriza a experiência do aluno na escola. Isso faz com que as nossas aulas se tornem contextualizadas. Contextualizadas. Ok. Verdadeiro, ele quer o falso. B de bola pluralismo de ideias e de concepções pedagógicas. Verdadeiro, a escola é um local de liberdade, de pluralismo de ideias e de diversas concepções pedagógicas. OK. C. A escola trabalha a garantia do padrão de qualidade, claro, acabei de falar disso, e é importante a escola buscar a cada dia crescer mais na escadinha lá de buscar uma qualidade para professor, para funcionários, para alunos, gente a qualidade faz com que a gente é, chegue ao ápice é, de uma educação pública renomada vista por todos como educação top de qualidade, de nível, tá? Então isso é muito bom, né? Reflete muito o trabalho do professor. Se uma escola ela tem a preocupação em oferecer o melhor, isso quer dizer que aquele professor, que aquele gestor que aquela família, que aqueles funcionários, que aqueles alunos, todos estão empenhados em aprender mais e poder viver melhor através dos seus conhecimentos. Você sabe que conhecimento é poder e se você souber utilizá-lo, você vai chegar aonde você deseja chegar, que é no seu sonho. Tudo bem? D vinculação entre a educação, pesquisa e extensão escolar. Tem alguma coisa errada nesse item aí. Vocês vão lembrar vinculação entre educação não é educação solta é educação e escolar e não é pesquisa nem extensão escolar não é esse o objetivo da escola é a vinculação quer dizer é a parceria entre a educação da escola é a parceria com o trabalho no ensino médio e a parceria das práticas sociais então a educação ela serve para a gente viver melhor na sociedade por isso que ele fala dessas práticas sociais então vou repetir vinculação é um princípio básico das diretrizes curriculares nacionais vinculação entre a educação escolar trabalhos e práticas sociais vou repetir porque caiu há pouco tempo em uma prova vocês vão lembrar qual é o objetivo das dcns vinculação entre a educação escolar o trabalho e as práticas sociais verdadeiro não perdão falso e é isso que ele quer eu marquei aqui porque é esse item que ele quer. Não, não faz parte. Não faz parte o item D. Liberdade de aprender, ensinar, pesquisar, divulgar a cultura, divulgar o pensamento, divulgar a arte, o saber, verdadeiro. Esse é o papel da escola. Então, o item D é o item falso, é o item que ele deseja, que é o item correto. Tudo bem? Chegamos na questão número 10. Na BNCC, o que é BNCC? Base Nacional Comum Curricular. Ela traz o um ensino fundamental que está organizado em cinco áreas do conhecimento. São elas: A. Língua Portuguesa, Matemática, Ciências Biológicas, não. Artes isolada, não. Item falso. B. De bola. Língua Portuguesa, língua estrangeira, Matemática, Artes, língua estrangeira separada, não. Artes separadas, não. Elas, elas são componentes curriculares de alguma área. Não é essa, falso. Item C. Linguagem, matemática, ciências biológicas de novo. Falso. Artes isolada, falso também. Item D. Linguagem, matemática, ciências da natureza, ciências humanas e artes. Falso. Artes não pode estar separado. Gente, a artes. Ela é um componente curricular da linguagem, então ela não pode vir separada. Qual é a resposta verdadeira? Linguagem, matemática, ciências da natureza e ensino religioso. Então vamos colocar logo os componentes curriculares dentro de cada área. Bora lá. Linguagem, área número 1. Um. O que é que eu tenho dentro da linguagem? Eu tenho língua portuguesa, que nós chamamos de componente curricular. CC, não existe mais disciplina não existe mais matéria. Com a chegada da BNCC, ela retirou essa nomenclatura. Então, professores, diretores, secretários escolares, quando vocês forem falar sobre disciplina, sobre matéria, vocês começam a esquecer essa nomenclatura. Ela ficou perdida lá em 2017. A partir da chegada da BNCC 2017, para o ensino fundamental e para a educação infantil, 2018, para o ensino médio, as palavras disciplina e matéria se perderam no tempo. Hoje, atualmente, de forma contemporânea, chamamos de componente curricular. Língua portuguesa é um componente curricular da área de linguagens. Inglês, a partir do sexto ano, é um componente curricular da área de linguagem. Artes que nós tanto vimos aí, ela separada. Artes é um componente curricular da linguagem. Tá faltando quem? Educação física. Educação física é um componente curricular da área de linguagem. Aprendido? Ok. Vamos para matemática. O que é matemática? É áreas. Cinco áreas do conhecimento. AC, área de conhecimento. Qual é o componente curricular? Da área número 2, a própria matemática. Quando eu vou para o ensino médio, eu vou para a física, para física 1, um, física 2, raciocínio lógico, está tudo dentro da matemática. Física está dentro da matemática, tá? Ciências da natureza, mas nós estamos falando de quem? Do fundamental. Então, é só matemática. Ciências da natureza. Vamos encontrar item. é Área 3, componente curricular: ciências, ok? ciências. Área de conhecimento número 4, Ciências Humanas, Quem eu vou encontrar dentro dela o componente curricular História. Então, componente curricular História. Qual é o outro componente curricular? Nós temos aqui a Geografia. Então, dentro da área de Ciências Humanas, encontramos dois componentes curriculares, que são História e Geografia. Ensino religioso Claro que nossa quinta área nós vamos encontrar dentro dele o próprio ensino religioso, artigo 33 da LDB. Tudo bem? Vamos aí para a questão número 11. Vamos lá, eu sei que vocês estão adorando a aula. Quero já antecipadamente desejar um maravilhoso feriado, cheio de luz, cheio de boas energias, cheio de confiança. E lembrem, o poder está dentro de cada um de nós. Se vocês descobrirem o poder que vocês têm, vocês passam em qualquer concurso. Esqueçam concorrência, esqueçam quantidade de vagas. Acredito que você pode. Acredito que você pode se estudar. E creia que a sua capacidade você pode atingir qualquer nível. Basta você não só querer, mas também fazer. Bora lá. Questão número 11. No dia 6 de julho de 2015. Essa é uma lei que também está caindo bastante em questão de prova, que é exatamente a lei da inclusão da pessoa com deficiência, que era chamado Estatuto da Pessoa com Deficiência, hoje é chamada de Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. Essa lei prevê que pessoa com deficiência trata-se daquela que tem impedimento de longo prazo de natureza. Então, o que é que nós vamos pensar quem é essa pessoa instituída pela lei? Da inclusão. Essa pessoa, ela vai ter uma, um impedimento de natureza física, tá? Física. Então, aí a gente já elimina o item C, o item D e o item E. Não é motora, é física, tá? Segundo item, de natureza mental. A gente tem que seguir a lei fria do jeito que ela é. A gente chama lei fria. Que é a lei exatamente como ela é posta? Então, ela diz: natureza física, natureza mental, natureza intelectual e natureza ou sensorial. Então, esses são os itens trazidos pela lei da inclusão de pessoas com deficiência. Lembrem que, Está presente aqui no artigo 2 da lei. Esse aqui está referente ao artigo 2 da lei. Então, nós ficamos com o item: é a física, mental, intelectual ou sensorial. E aí eu quero trazer um elemento importante para vocês. Qual é o objetivo dessa lei? Vamos lá, objetivo da lei. Tenho que lembrar sempre dessas palavras. Ela tem que assegurar a lei de deficiência. A lei de inclusão deve assegurar, ela deve promover, ela deve fomentar o quê? As condições de igualdade entre as pessoas. As questões de equidade entre as pessoas. Equidade ela deve promover o exercício dos direitos que as pessoas têm de estudar, de se locomover, de ir, de vir. Ela tem que estar tá também buscando aí dar maior liberdade, tá, para essas pessoas adquirirem os seus direitos. Então, para isso existe a lei da inclusão da pessoa com deficiência, assegurar, promover, fomentar condições de igualdade para que ele possa exercer a sua liberdade, a sua, a sua igualdade, a sua equidade, todos os seus direitos como o que nós mais defendemos como cidadão que merece ter o princípio da dignidade que é o mínimo que a gente deve oferecer a uma pessoa que tem alguma algum impedimento né seja ele físico seja ele mental intelectual ou sensorial tudo bem ok vamos para a décima segunda questão ah chegando ao final coloca aí ah o oh, que pena Vamos para a 12 segunda questão. Segundo a LDB, Lei da Diretriz e Base da Educação Nacional, a educação escolar deverá vincular-se, falamos disso, hein? Ao Estado e à família? Não. Ao cuidar e educar? Não. Aqui tem a ver com a educação infantil. A afetividade e a ludicidade? Não. Ao desenvolvimento das potencialidades humanas? Não. Qual é, gente, ao mundo do trabalho e à prática social? A educação deverá sempre pautar para que a gente se torne um profissional muito melhor. 120 likes. Que coisa maravilhosa. Olha lá. 120 likes. Quando eu digo que a minha galera ela é incrível, é porque ela é incrível mesmo. Obrigada. Ó. Oh, hashtag gratidão. Agora sim, agora a gente vai estar com mais força, com mais vontade, com mais garra de trazer mais maratonas da aprovação. Por quê? Porque vocês estão dando o retorno que a gente quer. E essa via de mão dupla é o que faz o Tiradentes se tornar o curso melhor do Brasil. Por quê? Porque tem os melhores professores? Não, porque tem os melhores alunos. Isso faz com que a gente fique muito, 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 muito feliz. Muito obrigada. É, essa energia que vocês passam para a gente ela é recíproca. Eu sinto aqui do outro lado, eu sei que eu estou sentindo do outro lado essa energia. Muito obrigada, muito obrigada a cada um que tirou o seu tempinho do sábado de manhã, que deixou a louça, a roupa, deixou os afazeres para estar aqui com a gente, porque vocês sabem que o único caminho de vocês serem aprovados é vir para o Tiradentes, é assistir às as nossas aulas, é ir lá fazer os likes, é anotar tudo que a gente fala, porque nós somos pé quente. E cai na prova e eu sei que eu tenho milhões de alunos aí que já foram aprovados e falta só você ser aprovado. Eu tenho certeza que esse ano de 2023 será o ano da sua aprovação. Já tô vendo lá no diário oficial seu nome bonitinho escrito aí você assinando o teu termo de posse. E se chama Projeção do Futuro. Acreditar, lutar, estudar para chegarmos lá. Ok? Então bora lá voltar para as questões que eu já estou terminando. Então, vamos lá. Vamos para a questão número 13. Na década de 1990, foi promulgada a LDB, Lei das da Diretrizes e Bases da Educação Nacional, no qual trata a modalidade de educação de jovens e adultos. A EJA ela passa a ser considerada uma modalidade de ensino da educação básica nas etapas do ensino fundamental e médio. Então, eu tenho EJA no fundamental e eu tenho EJA no ensino médio. Mas o Ministério da Educação, ele estabelece uma data, um limite, que a gente chama data base, para que o aluno possa cursar o ensino fundamental da EJA e o ensino médio da EJA. Que idade é essa? Vamos lá. Olha o que é que ele diz? Pessoas com 14 anos ou mais que não completaram o fundamental. Não, não é com 14 anos. Pessoas com 15 anos ou mais que não completaram o ensino fundamental. E com 17 anos que não completaram o ensino médio. Falso. Perdão, eu li, foi a C. Bora lá. B. Pessoas com 15 anos ou mais que não completaram o fundamental, sim. E com 18 anos ou mais que não finalizaram o ensino médio, sim. A B de bola é a questão verdadeira. Pessoas com 15 anos ou mais que não completaram o fundamental, e com 17. Falso. São as pessoas de 14 anos, falso. Lembra, gente, não é 14. Para a EJA do ensino fundamental, eu tenho que ter no mínimo 15 anos, no mínimo. E para a EJA do ensino médio, eu tenho que ter no mínimo 18 anos, para cursar e também para fazer o em seja é o exame nacional de competência, perdão, exame nacional de certidão de competência para a educação de jovens e adultos. Ele vai repetir a mesma idade, fundamental e ensino médio. Então, ele diz: as pessoas com 15 anos ou mais que não completaram o ensino fundamental e com 21 anos ou mais, tá errado. Então, lembrem, 15 anos fundamental, 18 anos ensino médio, tanto para entrar na EJA como para fazerem a prova do Enseja. Tudo bem? Ótimo. Bora lá questão número 14 PCNs, quero chamar muita atenção de vocês. Com a chegada da BNCC, muitos professores abandonaram os PCNs. E por isso que é importante você ouvir a professora Adriana Freitas. E eu dizia em sala de aula: "Gente, nas específicas de vocês irá cair os PCNs. Gente, eles não foram abolidos." Ah, eles não foram abolidos. Os PCNs, eles são parâmetros, eles são norteadores, eles são as diretrizes, eles são eles fazem parte da bússola, é para onde a gente vai. Então, é como se você tivesse um roteiro para ir. Os PCNs, eles vão detalhar o que é que o professor tem que fazer em sala de aula, a postura didática do professor, quais são os fundamentos que ele tem que trabalhar em cada área, por isso nós temos 10 PCNs, onde você encontra, no site do MEC, mas também está, é, é, eles estão vinculando a venda dos PCNs nas, nas livrarias. Eu também posso comprar, não podia até 2012, hoje é liberado os PCNs. Então você vai lá, você pode baixar. Então eu digo, quem é de área, não estou falando para pedagogo, estou falando para professores de áreas. Português, componente curricular matemática, componente curricular história, geografia, artes, ensino religioso. Esses professores têm que baixar hoje os PCNs e começar a estudar. Por quê? Porque ele cai na tua específica. Não foi abolido. Quem foi abolido, pelos, pelas, quem foi abolido pelas, <coughs> pela chegada da BNCC foram as diretrizes curriculares da educação infantil, os referenciais. Os PCNs, não. Volto a repetir, bora estudar os PCNs, que eles caem nas suas específicas, tá? Isso é livre do pedagogo, o pedagogo não precisa, mas os da licenciatura, sim. Bora voltar aqui. Então, bora lá. Sobre os PCNs, analise as afirmativas abaixo. Olha, tudo que eu falei vai contemplar agora nessa questão. Um, os PCNs são documentos situados historicamente, o que implica em um processo periódico de avaliação e revisão. A ser coordenado pelo MEC. Gente, isso aí é uma questão que a gente vai é, repensar. Por quê? Porque quando eles foram criados, eles não estão nessa, nesse processo de avaliação e revisão. Eles foram criados e ponto, entende? Eles não houve essa preocupação em resgatar essa avaliação. Então, ela está falsa, porque eles estão mais estáticos do que dinâmicos, os pacientes então não houve essa, esse período de avaliação e revisão não houve tá dois os PCNs regem objetivos sim conteúdo sim formas de avaliação da, da base comum e da base diversificada dos currículos em todo o território nacional aí verdadeiro eles trazem tanto a base comum tá como eles trazem também o que nós chamamos de é, temas urgentes que são os temas transversais. Que está dentro da parte diversificada. Diversificada. Ok. Verdadeiro. 3. Cada instituição escolar elabora seu proposta curricular à luz dos PCNs, contextualizando-a com seu projeto educativo, que lhe garante a identidade pedagógica. Verdadeiro. Verdadeiro. Então, o que é que está correto aí? Item 2, item 3 apenas. Então, ficamos com o D de dado. Indo agora para a reta final, para a 15 questão. E com muita alegria e muita felicidade de vocês terem, terem ouvido os meus apelos, né? No próximo apelo que eu for fazer agora, eu vou pedir um carro, porque eu tô querendo trocar o meu carro, né? E aí eu vou pedir para vocês. Então, já que tudo que eu peço vocês fazem, eu vou pedir na próxima na próxima pedido aí a mudança do carro, né não, não? Vou pedir aí pra gente trocar o carro por um carro zero. O que, é que vocês acham? <laughs> Brincadeira à parte, vamos agora para a reta final. E antes de terminar a última questão, a 15 quinta questão, queria dizer para vocês pedir para vocês, para vocês irem lá no meu Instagram, que eu já sei que vocês já seguem. Profa Adriana Freitas, de novo. Profa Adriana Freitas, para que vocês sigam. Ah, eu já sigo. Então comenta, compartilha. 120 likes. Muito obrigada. Oh, gratidão! Muito obrigado, 120 likes. Isso é inédito, onde tem aí o pedido mais alcançado no nível mais rápido. Do que um, um, um raio de ter pedido e ter alcançado rápido 120 likes. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigada. E aí vou pedir novamente outro pedido. Siga, curta, comente e compartilha a nossa, nossa live aí, que é gratuita. Manda para todo mundo que você sabe que também está estudando, para as pessoas que muitas vezes... Encontro em condições que não podem pagar o curso, mas pode assistir as nossas, nossas lives. Então a gente fica muito agradecido quando também esse conteúdo chega a todos que merecem passar em uma prova. E a gente sabe que tem muita gente aí querendo passar. Tá ok? Então vamos para a nossa 15 questão. E o meu coração aqui bate muito feliz pelos likes que vocês deram. Obrigada. Bora lá. O Insta está na. Aonde? A ah, colocar aqui na lousa, tá? No final eu coloco o Insta aí na lousa, tá? Bora lá, décima quinta questão, de acordo com a LDB, Lei das Diretrizes e Bases da Educação Nacional, o ensino fundamental, como é que ele se divide? Bora lá, A, ele subdivide em duas etapas, anos iniciais e anos finais, ok, com duração de nove anos, ok, ingresso do aluno no primeiro ano das séries iniciais com sete anos, opa, deixou a questão Falsa! Vamos para o item B. Ele subdivide-se em anos iniciais, do primeiro ao quinto, e anos finais, do sexto ao nono. A nomenclatura está correta até aqui, onde tem a duração de nove anos. E o objetivo: a formação essencial do cidadão, tendo como pleno domínio da leitura, pleno domínio da escrita e pleno domínio do cálculo. Resposta B de bola. Por que né, o item C, porque não até a oitava série? Já deixou o item falso. Por que, que não é o item D? Porque não, não são três etapas, são duas. Já pensou? A educação infantil fazer parte do ensino fundamental? Está errada. E aí, fechamos, volta aqui rapidinho. A questão décima quinta: ela é o item B de bola, onde o fundamental se divide em anos iniciais. Anos finais, e nós temos aí do primeiro ao quinto, anos iniciais, do sexto ao nono, anos finais, e nós temos aí toda a nomenclatura do fundamental, onde ele dura nove anos de duração. Fechando aqui, eu vou desejar um sucesso na caminhada de vocês. O meu Instagram já está aqui posto para que vocês. Possam visualizar e vocês não podem deixar de seguir a professora Adriana, porque a professora Adriana tem um pé quente e se você não segue, você não passe nenhum concurso. <laughs> Bora lá, gente. Seguiu a professora. Eu tenho lá lives, temos dicas, temos dicas de superação, temos dicas da, do seu desenvolvimento pessoal, porque nós somos formados de várias dimensões. Nós somos afetivo, nós somos social, nós somos educativo, nós somos motores. Então, o importante é que a nossa nosso Instagram, ele contemple todas as dimensões que, de que nós somos formados. Então, muito obrigada. Desejo um super maravilhoso, iluminado final de semana com a segunda-feira feriado para a gente ir para praia comer um caranguejo ou estudar fica aí à sua disposição o que é que você vai fazer mas fica aqui a minha a minha gratidão por esse essa uma hora e meia de live que todos vocês estavam aqui beijo muito obrigada a todos que tiveram até agora até aqui um beijo lá lá um beijo a todos e até a próxima fui tchau Ei você, seja bem-vindo ao canal do Tiradentes Online. Aqui você encontra os principais conteúdos de forma gratuita que irão te auxiliar a conquistar a tão desejada aprovação. No canal. Sejam bem-vindos para essa maratona arruma à sua aprovação em Calcaia. Muito prazer para aqueles que estão chegando agora, Professor Bruno Marques. Nesse dia de chuva, sol, enfim, essa mistureba toda. E a gente aqui com vocês, professora Adriana, acabou de bater um papo maravilhoso com vocês, agora sou eu que peço licença para entrar, para dialogar com vocês, mostrar um pouquinho daquilo que vocês. Vão estar recebendo conosco aqui no Tiradentes Online para você que está aí do outro lado se preparando para o certame de Calcaia, mas também todos aqueles que estejam aparecendo. A gente sabe que a gente não pode ter apenas uma mira, a gente tem que ter o plano A, B, C, D, o alfabeto todinho para a gente poder se fixar, para poder ser efetiva, efetiva de uma rede municipal estadual, que só federal, por que não? Temos aí técnico em assuntos educacionais da Universidade Federal do Ceará também batendo a porta Instituto Federal do Maranhão também já com edital aberto então temos aqui para você um mundo de possibilidades é só você se organizar, parar, estudar conosco para a tão sonhada aprovação no certame público, tá bom? então vamos para cá, vamos bater um papo, vamos mostrar aqui um pouquinho daquilo que os certames de uma maneira geral na nossa área do magistério, eles dialogam, eles mostram para gente, tá? lembrando que, lembrando que Obviamente cada banca ela tem uma especificidade, cada banco ela tem um caminho das pedras. Se a gente vai falando de CETRED, ela tem uma abordagem voltada mais para um lado, se eu estou falando aqui de Impa para um outro lado, com Supam, por que não dizer, a mesma coisa da US, que é muito mais complexa. Então a gente tem características que são próprias com relação a cada banca. É por isso que é interessante você trabalhar com um Concurso com uma leitura já voltada para a tua banca, para que você possa, lógico, os saberes eles são os mesmos, tá? Palom Vigodes Piaget, Constituição Federal, LDB, Estatuto da Criança e do Adolescente, ele não vai mudar, ele será sempre o mesmo, lógico, salvo as alterações decorrentes aí do prolongado tempo, mas de toda maneira, você tem aqui sempre um olhar mais clínico dos nossos professores com relação às bancas, não é isso que você aqui conosco vai estar. Com um toda certeza recebendo, vai estar com toda certeza tá, tendo na sua preparação. Então, vamos para cá, sem mais delongas, deixa eu passar aqui o nosso slide inicial a primeira questão que ela sempre vai estar presente nos certames independente de nós tivemos agora por exemplo vou passar aqui uh, uma vista muito rápida com relação aos certames que acabaram de acontecer mas que servem de termômetro tá que é exatamente Setred que é exatamente o S lá em sobra o S Setred aqui na Guayuba e que nós tivemos uma, uma ação muito interessante que, por exemplo, falar de gestão democrática, falar de projeto político pedagógico, ele tanto esteve num, quanto esteve outro. por quê? Porque hoje está atrelado a questão da gestão democrática, além de estar previsto no Plano Nacional de Educação, além de ser princípio da LDB, da Constituição Federal, ela também está dialogando com o Fundeb através do variante VAR, VAR, VAAT que faz com que as redes elas tenham que para buscar ou para receber o valor integral do Fundeb, mostrar dentro do seu processo que os gestores, por exemplo, estão sendo escolhidos por meritocracia. Então isso aí já diz muito com relação ao que nós temos no processo geral e portanto, por isso projeto político pedagógico, gestão democrática, são assuntos que eles são basilares hoje para que a gente possa conversar nessa manhã de hoje, tá? Então, primeira questão diz é assim, ó, o projeto político pedagógico constitui-se como importante elemento de planejamento e engajamento educacional. Olha só, interessante esse engajamento educacional, porque esse engajamento educacional diz respeito a uma pluralidade, tá? O planejamento, como o projeto político-pedagógico, ele faz parte de um planejamento, planejamento em cascata, como a gente chama, tá? Planejamento que vem lá de cima para baixo, um planejamento que fala com relação ao plano nacional, com relação a toda a estruturação nacional, e aí vem para estruturar a rede ou as redes de educação, tanto privadas quanto públicas. Também com relação ao planejamento escolar, que esse sim se materializa através do projeto político-pedagógico, através do regimento escolar. Então, o engajamento educacional, ele dita respeito a esse processo de materialização através do projeto político-pedagógico é de participação de todos os agentes escolares. Agentes esses, em primeira instância, aluno. Nossos alunos devem dialogar porque a escola é... Por eles e para eles. Apesar de sermos educadores, mas a nossa ação pedagógica ela tem como ponto principal exatamente o, o aluno, os nossos queridos e amados jovens que estão nessa formação, vamos dizer assim, uh, de forma efetiva de 4 a 17 anos e também aqueles. Que não tiveram acesso à idade própria, mas que retornam para a gente através da educação jovens e adultos e outras tantas situações, tá? Com base em seus pressupostos, marque V, marque F. Vamos ver aqui o que está que verdadeiro, vamos aqui o que está que falso nesse contexto. Aí você vai ter aqui, por exemplo, implanta na escola as normas estabelecidas pela Secretaria de Ensino. Aqui a gente tem um jogo duplo. Como assim, tá? É. per no companheiros e companheiras, tá? Como assim? Cara, não deveria. A ideia é que o projeto político-pedagógico ele seja endógeno, ou seja, ele parta das discussões, como eu falei, de alunos, de professores, do núcleo gestor, da comunidade escolar, dos trabalhadores da educação. Porém, a gente sabe que existe sim, de uma maneira até velada, talvez, tá? muito pressuposto que encontra-se dentro do imagético geral da secretaria das redes de um plano de governança maior, mas a escola ali a luz do mundo fantástico, do fantástico mundo da, das bancas tá, a gente está trabalhando aqui com o que não como é, mas como há de vir a ser, ou seja, na perspectiva de um mundo cor de rosa. Eu sempre falo para vocês, questões de concurso ele pouco dialoga com o nosso chão da escola, tá? Ele dialoga mais com o quê? Com uma ideia fomentada de escola, uma ideia de uma escola positiva no sentido de você ter ali a ah, uma escola perfeitinha, tá? O carrossel, quem tá dando aula ali é a professora Helena e atrás tem um arco-íris. Então é mais ou menos essa perspectiva que a gente tem com relação à escola. Então aqui a escola deve fazer o seu PPP pensando no seu situacional. Os marcos do PPP situacional, operacional, referencial, os marcos deles dizem respeito a como nós dessa escola aqui nós pensamos. Tá? Ah, tem uma escola lá na esquina. A escola da esquina pensa a maneira dela. Nós pensamos a nossa maneira. Então, por isso o primeiro ponto aí ele é falso. Explicita a intencionalidade da escola como instituição, indicando seu rumo, sua direção. Acabei de falar isso, acabei de abordar exatamente isso, verdadeiro centraliza a gestão e a prática escolar estabelecendo princípios de um ensino comum a todas as escolas. Primeiro que a visão da, da se a gente fala, lógico, da minha perspectiva de gestão democrática não é a centralização, mas a descentralização. Então, se eu falo de descentralização, subentende-se que eu tenho, obviamente, um orquestramento adivino pelo núcleo gestor, mas que todos os pares, mais que todo mundo através de um processo de Gestão e corresponsabilidade, um termo que tem caído ali nas provas, que tenha pego a pega negada, né? A meio desprevenido, accountability. Tá. Esse termo em inglês significa responsabilidade social. Tá, então, enquanto política pública a educação, ela pede um accountability, tá? Ou seja, ela pede que você se engaje, que você tenha um reforço social para que esse reforço social ele possa dar a você a possibilidade de mostrar que enquanto política pública nós temos uma resposta para a sociedade então aqui centralizar não é a ideia tão pouco que o nosso PPP ele seja igualitário para todas as escolas por isso o item ele é falciane garante uma intencionalidade política do trabalho pedagógico construindo um espaço de reflexão Cadê, cadê? Espaço de reflexão. Verdadeiro? Verdadeiro, né? A partir do momento que a gente reúne todo mundo, tá? Lógico que a gente não vai conseguir reunir todo mundo, mas a gente pode fazer o quê? A gente pode fazer uma democracia representativa, ou seja, os representantes do grêmio estudantil, que é o colegiado, que é o coletivo que representa os alunos, os representantes do conselho de classe, que é o coletivo que representa os professores, representante do conselho escolar que dialoga com tanto os trabalhadores da educação quanto também os trabalhadores, aliás, a comunidade escolar, somado todos esses aí para participar conosco, bater um papo, tá certo? Então, verdadeiro sim, tá? Resgata a escola como espaço público, lugar de debate, de diálogo, tá verdadeiro. Também verdadeiro, sim. Tá? esse nosso espaço de diálogo ele tem que ser permanente tá então por isso que nós temos que manter vivo os colegiados de uma maneira geral permite a participação de todos com igual responsabilidade e espírito e cooperação também verdadeiro com a gestão com responsabilidade são fundamentos essenciais para o nosso cotidiano então aqui a gente tem falso verdadeiro falso verdadeiro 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 b de bom dia a todos e a todas Bom dia, que você que está acordando agora, tá? Tira remelo do zóio. Vamos aqui trabalhar para sua aprovação, tá? Então, letra B de bola, letra B de bom dia é a nossa primeiríssima questão. Ponto 2. As diretrizes curriculares do ensino fundamental são um conjunto de parâmetros. Princípios, fundamentos, procedimentos que servem para nortear a educação básica do primeiro ao nono ano, assegurando com isso ok. E aí vamos lá, tá? Lembrando, quando a gente fala aqui de ensino fundamental, ensino fundamental ele é extremamente importante. Primeiro, porque os certames que nós estamos buscando agora, tá, até segunda ordem, são certames são certames de município. O município que tem enquanto prioridade a oferta do ensino fundamental e a garantia da educação infantil. Então, é primazia, ou seja, é prioritário ao, ao município a oferta do ensino uh, da educação, tá vamos dizer assim, fundamental. E essa educação fundamental, por ser do primeiro. Ao nono ano, perceba, tá? Ela concentra aqui dentro a maior. Uh, como é que eu posso dizer concentra aqui dentro o maior número de matrículas da rede pública para que você tenha uma ideia nós estamos falando enquanto organização nacional as escolas públicas elas fazem parte de 88% do total de matrícula enquanto as escolas particulares 12% nós já temos aí uma gangorra diferenciada do que a é escola privada do que a é escola pública tá desses 88% a gente tem aproximadamente 68 cento de educação voltado para a etapa fundamental. Então, matrícula 68% dentro do fundamental. Se eu coloco dentro do pensamento que a ah, o investimento em educação, ele é um investimento per capita, ou seja, por cabeça, então eu digo que o fundamental, ele tem maior número com relação também a é investimentos financeiros. Então eu tenho maior temporalidade das três etapas da educação básica. Eu tenho o um ensino fundamental com maior temporalidade, eu tenho o um ensino fundamental com maior investimento per capita, eu tenho o um ensino fundamental com maior responsabilidade de resposta com vistas a. Avaliação externa. Por quê? Porque nós temos dentro do ensino fundamental três anos que são avaliados externamente. Eu tenho o segundo ano, eu tenho o quinto ano, eu tenho o nono ano. Então, por isso aqui, a gente pode dizer que eu tenho uma avaliação externa, tá? Ou avaliações externas segundo ano, através da ANA, avaliação nacional da A alfabetização eu tenho quinto e nono ano que vai dialogar com o Saeb sistema de avaliação da educação básica então para cá volta para a questão ele tá dizendo então que o ensino deve assegurar o que diretrizes curriculares vistas para o fundamental deve assegurar o que a uniformidade do ensino não não deve assegurar a uniformidade do ensino, até porque nós temos um Brasil com uma pluralidade étnico, uh, social, cultural, de visões pedagógicas diferentes, inclusive aqui, como vocês viram com a Adriana também assegurado na LDB na Constituição Federal então meu amigo desculpa aí mas isso aqui está equivocado a gente tem aqui um papel pelo contrário ao invés de uniforme de pluralidade tá? de múltiplos olhares com relação à educação a letra A falso regulamentação da escola. Em nenhum momento aqui está falando de regulamentação da escola, até porque são diretrizes curriculares. São curriculares, elas estão versando diretamente em que propósito? Estão versando diretamente no propósito que a gente dialoga com vistas a o conceitual, o atitudinal, o, sei lá, tá? Conceitual, atitudinal, por parte. Conceitual, vale olha, senhor. deu branco. Vamos lá, a chave Escreve que fica melhor. Vamos lá, tá? Ó, conhecimentos, habilidades, atitudes e valores chave, tá? Então, o currículo ele trabalha com relação a isso. E o currículo, logicamente, ele versa também com relação à tomada de situação. Para um tipo de sujeito que a sociedade, no seu tempo e espaço, ele quer fomentar. Então, aqui é disso que eu estou falando e está tudo bem, por isso, nada de regulamentação falso também. E aqui você vai ter uma pegadinha. Vamos dizer assim, tá? Eu tenho duas situações: eu tenho aqui a aprendizagem multidisciplinar, a formação básica comum. Vamos lá, sabe? tá? Vamos pensar aqui. Quando eu falo em aprendizagem multidisciplinar, eu tenho que estar atento ao quê? Que quando eu tenho uma visão multidisciplinar, essa visão multidisciplinar eu estou versando com vistas ao quê? Deixa eu apagar aqui. Ao desenho curricular. O desenho curricular, ele pode ser de forma disciplinar, ele pode ser de forma pluridisciplinar, ele pode ser de forma multidisciplinar. Independente de como ele cite o conceito, todos esses conceitos eles vão estar versando diretamente uma visão de educação que é uma educação onde as competências, onde os componentes curriculares não dialogam entre si, eles estão apresentados de forma estanque e separados um dos outros. Então aqui tá falso, tá? Quando a gente fala de multidisciplinar, ele entra na mesma concepção de disciplinar ou polidisciplinar ou pluridisciplinar, que são saberes estanques e separados um dos outros. Então aqui também está falso eu tenho que dentro das diretrizes curriculares fomentar um pensamento de uma formação básica comum a formação básica comum ela diz respeito a uma parte da carga horária quando eu falo de formação básica comum hoje ainda mais claramente eu estou falando de que eu estou falando aqui da base nacional comum curricular dá uma apagadazinha aqui eu estou falando aqui de base nacional comum curricular que diz respeito a uma parte da carga horária com relação à educação básica, base nacional comum curricular, que pode vir de 60% a 75% da base nacional comum curricular e a outra parte que é a base diversificada que dialoga com o contexto, dialoga com as finalidades e dialoga com as realidades sociopolíticas e econômicas de cada localidade, essa base diversificada que aqui inversamente proporcional, ela vai ter 40%, ela vai ser 25% de acordo com a ocupação da base nacional, a base diversificada, ela entra aqui. Por isso a formação básica comum, letra D de dado. De, de Docinho, tá? Que a gente tem aqui um dia doce, um final de semana doce para todo mundo aí que tá aproveitando, tá em casa, feriadão, dia primeiro, dia do trabalhador. Agradecer de todo o coração ao Getúlio Dorneles Vargas, tá? O grande Getúlio Vargas por ter nos dado esse presente de passar um dia em casa, tá? Porque a gente precisa, que professor é visto que precisa, todo trabalhador precisa, mas professor você sabe que a gente precisa um pouquinho mais, né? Então, beleza. 2 já foi para conta, letra D de dado. 3. A pedagogia, assumida como ciência da educação, constitui-se como base articuladora dos vários referenciais teóricos atinentes ao campo da educação. então Perceba que ele está aqui versando sobre pedagogia, versando sobre esse campo epistemológico que tem enquanto objeto a educação. A educação é essa que pode ser uma educação do tipo formal, tipo não formal, tipo informal. a educação ela é ampla o sentido da educação ela é muito ampla tá ela pode ser entregue de acordo com estruturas de currículo metodologia com Relações de avaliação. É aí a formal é aquela que encontra-se feita diretamente dentro de instituições escolares, que tenham essas intencionalidades apregoadas na sua junção. Então, quando a gente tem uma intenção formal de currículo, metodologia e avaliação, eu tenho aí diretamente. Uma educação do tipo formal. Mas eu tenho uma educação não formal, que apesar de ter intencionalidades também com vistas a fomentar algum tipo de saber, ou um saber conceitual, atitudinal, ou um saber do tipo factual, mas eu tenho ali algum tipo de saber, ela não está preocupada no rigor metodológico e nem tampouco numa avaliação desse processo. Então, estou falando aí de uma. Um tipo de educação do sentido não formal. Museus, teatros, ah, é, centros de excelência, eles estão dentro desse processo. tá Lembrando que a gente teve uma modificação agora na LDB, no seu artigo 70, com nova redação, que vi. Que, uh, uh, que vislumbra justamente, tá? Essa situação, a não formalidade, quando eu abro lá no artigo 70, a condição de que eu possa a partir de então investir a educação, investir financeiramente em fomentos como museu, como aulas em campo, não é aula de campo, é aula em campo, tá? Só para deixar claro aqui que a gente tem um nomezinho diferente. Aula em campo, quando eu tenho aqui outras situações mais que eu possa dar ao sujeito a possibilidade do extraescolar, eu estou falando aqui também de utilizar o não formal para valorizar os saberes extraescolares. E aí eu não tinha essa previsibilidade com relação ao LDB, então ficava muito estanque a própria questão de eu investir financeiramente o meu PDDE ou até mesmo uma dotação orçamentária própria da escola para essa finalidade. Então quando eu abro na LDB uma brechinha que eu posso colocar, eu abro também aos entes federados, à União, ao Estado, ao Município, ao Distrito Federal, que já que é previsto na lei eu posso modificar as estruturas fazendo uma aba específica ao PDDE para essas situações extraescolares. Então perceba que a parte de legislação e a parte didática, elas casam, elas dialogam, elas andam de mão dadas, elas não estão separadas. Se você pensa em estudar legislação de forma apartada da didática, você pode aprender, mas fica mais palatável, mas tácito, quando você consegue unir as duas pontas, legislação e didática dentro do mesmo conceitual. Então, aqui, voltando para a questão, nesse sentido, os fenômenos, fatos, situações educativas e práticas demandam leituras plural Perante múltiplas perspectivas e em diálogo com diferentes posicionamentos. Sobre a multidimensionalidade do processo de ensino-aprendizagem, é correto afirmar que, percebo o comando da questão, tá? Sobre a multidimensionalidade do processo ensino-aprendizagem. O que, é que ele está querendo dizer? Olha, o processo de ensino-aprendizagem é um processo amplo, tem várias dimensões, tem várias perspectivas. Eu não posso me restringir, eu não vou me restringir apenas a um ponto, mas a vários pontos ao mesmo tempo. tá? Então, é sobre isso que vamos falar e tá tudo bem. Então, vamos lá para nossa terceira questão. Letra A. Cabe às didáticas específicas. Saca só tá por se constituírem articuladoras de um conteúdo de produção histórico e suas metodologias é aí tranquilo ampliar as possibilidades de exploração e construção teórico metodológica porém sem priorizar os pares de Olha só rapaz olha o que ele coloca aqui tava então bem né tô falando da didática específica ou seja da observação específica de natureza cronológica de natureza organizacional Como assim Bruno quando eu falo em didática subentendo está que a didática ela é um campo um ramo epistemológico da pedagogia uma área de abordagem da pedagogia que ele Visa compreender os fatores políticos que dialogam com os fatores educacionais. Então, o que, que eu tenho fora da escola que dialoga com o que eu tenho dentro da escola. O exoescolar e o endoescolar, eles dialogam e com isso eles promovem uma compreensão maior. O sujeito, na sua ação pedagógica, nós professores, quando nós simplesmente observamos o que está aqui no pragmático. Com um, o, um, sei lá, currículo, metodologia, avaliação, planejamento, e esse processo ele não dialoga com o além matéria do que encontra-se fora da escola, eu tenho uma visão muito restrita da coisa, ou seja, uma visão extremamente uh, em si mesmada, tá? metodológica. E aí eu amplio essa condição quando eu vejo o paraforo didático, ou seja, as relações externas. Então ele diz aqui que a didática Específico, quando eu falo específica ou cronológico, específico, quando eu falo assim, ah, é, eu tenho uma didática específica para a educação infantil, eu tenho uma didática específica para o ensino fundamental, eu tenho uma didática específica para o ensino médio, porque são tempos cronológicos e intencionalidade de educação diferentes. Beleza, tá? Ah, e aí, quando eu observo isso, ele vai construir aqui um narrativo de que, assim, beleza, mas eu não preciso observar os pares. Que pares são esses? Conteúdo, forma. Conteúdo forma, teoria, prática, ação, reflexão nas formações dos estudantes. Então, a letra A que começou muito bonita, ela acaba, infelizmente, sendo equivocada nessa segunda parte, por isso a letra A ela é falsa. Letra B de bola. Essa perspectiva demanda assumir o ensino como atividade multidimensional. É isso que ele está pedindo lá em cima, tá? Considerando as necessidades de interlocuções entre os diversos campos de conhecimento e suas articulações metodológicas sob a pena de se ter o foco excessivo na dimensão disciplinar, reduzindo a dimensão técnica, tá? E aí, meus amores, eu precisaria da ajuda dos universitários, eu precisaria aqui da ajuda de todos os nossos coleguinhas da área de língua portuguesa, para que a gente pudesse bater um papo aqui sobre oração subordinada. Por quê? Porque aqui eu tenho uma oração subordinada que ela é negativa. Se você não prestar atenção a esse ponto aqui, você pode se dar mal. Você pode simplesmente se equivocar e aí assumir esse termo aqui como falso. Olha o que, que ele está construindo. Essa perspectiva demanda assumir o um ensino como uma atividade multidimensional, vírgula, considerando as necessidades de interlocução entre os diferentes campos de conhecimento e suas articulações metodológicas. Vírgula. Sob a pena, ou seja, se eu não fizer isso, o que, é que vai acontecer? O sob a pena aí, ele está inclinando-me a pensar que caso eu não faça dessa forma, dessa natureza, eu terei, enquanto resposta, o foco excessivo na dimensão disciplinar, reduzindo a dimensão técnica, reduzindo a educação a uma dimensão técnica. Verdadeiro? Acraseado, né? A dimensão técnica, reducionista. Verdadeiro? Verdadeiro. Letra B, verdadeiríssimo, tá? É um item que a gente olha aqui com muita categoria. Mas qual é o problema? É que se você lê avexadamente, se você lê de forma apressada, sem respeitar o tempo que você tem concentrado na questão, que é de três minutos, três minutos e meio, você pode perder uma questão que, de certa forma, não é tão difícil, mas requer que você tenha, perceba, entendimento e atenção aqui à questão da leitura, das vírgulas das intencionalidades que a construção do item requer. Então, letra B aqui, ela é verdadeira. Vamos para as voltas aqui só para a gente ter a certeza que essa é essa mesmo, tá? Esse direcionamento demanda fundamentos pedagógicos simples. Neguinho que chega, neguinho que chega. Olha, olha para cá, para cá. Para aí, para aí. Você tá tá aí desbuiando feijão, para aí. Ninguém que chega para falar para gente que a educação é coisa simples, não pode botar ele para correr, tá? Palestrante, formação inicial, onde você esteja, SMS, Duque onde você esteja, tá? Qualquer galáxia que for. que Não, porque a educação é muito simples. Meu amigo, ele não entende educação. Desculpa, tá? Mas nunca que a gente lida com a educação ainda mais a educação pública onde eu tenho vários públicos eu falo isso todos os dias tá a educação pública ela é linda pela pluralidade de eu não consegui identificar uma linearidade pode ser qualquer região de Fortaleza região metropolitana de Fortaleza Estado do Ceará o Brasil tá Toda a escola pública eu vou ter um contexto diferenciado. De aluno, por exemplo, que chega o pai e a mãe, vem deixar na porta de Hilux, tá? Como eu tenho aquele aluno que só vai comer por conta da alimentação da escola. Então perceba a dificuldade, a diversidade da educação. Então, quando ele já começa dizendo assim, não, porque a pedagogia é simples, opa! Já tem boi na linha, tá? Uma vez que a prática da educação não se organiza como fenômeno complexo, imbricado nas condições históricas e, portanto, não encontra mediado por múltiplas determinações, aqui é para pegar o besta, aqui é realmente quem não sabe sobre educação, quem nunca teve uma aula dentro dos nossos materiais aqui do Tiradentes Online, letra C, falso. Letra D, a didática multidimensional busca agregar aos pressupostos didáticos balizados pelo positivismo, além de reducionismos e fragmentações que estabelecem as práticas pedagógicas, também equivocado. Primeiro que ele fala aqui de uma visão positiva da educação. O que é uma visão positiva da educação? Baseado num processo de amplitude, ou seja, tá? Se eu fizer o A, eu vou gerar o B, um processo positivo e aí a gente entra, por exemplo, na dos pensamentos das teorias da aprendizagem comportamentalistas, onde eu tenho um processo inicial A, onde eu tenho aqui, tá, uma metodologia onde eu faço um estímulo e eu vou ter aqui um, sei lá, tá, um processo de estímulo número 2, que vai me dar uma crescente com isso, tá? Se eu faço B aqui, eu tenho uma situação, 1. se eu faço outra situação 2, se eu faço o C, eu tenho uma situação 3. Tá? Então, sempre no processo de subida, o que é equivocado. Por que, que é equivocado, gente? Porque num processo inclusivo da aprendizagem, a gente tem aqui um movimento extremamente complexo de subidas e descidas. Então, aqui, só esse termo positivismo já tira a questão da sua essência. Então, na letra D, ela é também falsa. ok Então. A letra B de bola na terceira questão é o nosso gabarito, tá? Vamos aqui para a quarta questão. Durante a atividade educacional... Deixa eu só parar aqui um pouquinho. Temos alguma dúvida aí no chat, meu diretor de imagem? Temos alguma dúvida? Alguém aí com alguma dúvida? Só elogio. Só elogio. Tá bom, elogio não, negado. Né, eu quero saber se que vocês estão entendendo, tá? Se tiver alguma dúvida aqui, faz no chat aí. E aí, galera, ó. Tá? Não entendi, Bruno. Não entendi isso aqui, não. O que, que você acha disso aqui? Faz aí a sua pergunta, que aqui a gente vai tirando aqui à medida do possível, tá? Logicamente, que se eu souber também. Né? <laughs> se eu souber aqui, eu, eu vou dizer, tá? Não vem me pedir o nome da Mega Sena, não, que tá difícil. Beleza. Não, meu diretor aqui está dizendo: olha, aparecer aqui, eu já passo para você. Então, quarta questão: durante a atividade educacional, é comum para os profissionais da educação fazerem referência à inter interdisciplinaridade e à transversalidade. Contudo, a grande maioria, a grande maioria da, da não efetivação de práticas interdisciplinares e transversais no contexto escolar decorre de equívocos na interpretação dos parâmetros curriculares nacionais e dos conceitos de interdisciplinaridade e transversalidade. Nesse sentido, sobre a interdisciplinaridade, é correto afirmar que dois pontos. Vamos lá, tá? Deixa eu fazer aqui rapidamente, de forma bem aligerada, tá? O que você tem aqui, pelo menos duas ou três aulas no nosso material online, apenas para explicar currículo. Quando a gente fala de currículo, a gente fala de currículo na sua essência epistemológica, ou seja, os conceituais curriculares. Eu falo dos tipos de currículo formal, não formal, real, currículo avaliado, tá? Tudo isso, a gente fala também dos tipos de desenho curricular, que é o que a questão traz aqui: desenhos curriculares que eles podem ser disciplinares, multidisciplinares, como a gente já viu uma questão aqui, interdisciplinares, transdisciplinares ou transversais. E aí vai depender do desenho. Por isso eu chamo a atenção a vocês com relação a desenho curricular. Vamos lá. Quando nós falamos então, que a gente já falou aqui, tá? De um currículo que ele traz um desenho onde as disciplinas elas encontram-se separadas, totalmente separadas e separadas também estão o seu objeto e sua metodologia própria? Por quê? Porque nós que estamos aqui tá, batalhando nessa labuta da educação, nós somos licenciados, somos nível superior. E todo nível superior, lá no começo, quando você pega lá o processo de metodologia ou até mesmo introdução à sua disciplina, introdução ao seu saber, à sua ciência, você entende que toda a ciência ela é aludida por um objeto próprio de pesquisa e uma metodologia própria de pesquisa. Isso se segue em qualquer natureza científica. O objeto, por exemplo. Dá uma, vou sair um pouquinho até da nossa caixinha para apresentar a vocês uma outra caixinha. Por exemplo, o objeto de pesquisa da medicina é o mesmo objeto de pesquisa da enfermagem? O objeto de pesquisa da enfermagem é o mesmo objeto de pesquisa da odontologia? Não, eles têm objetos próprios e definidos cientificamente, para que não haja aí, por mais que estejam na mesma área, mas cada um se dedica especificamente a um processo próprio. Então, o objeto da medicina é um, da odontologia é outro, da enfermagem é outro, apesar de serem os três campos na área da saúde. A mesma coisa a gente cita aqui quando a gente fala, por exemplo, tá, de língua portuguesa, de educação física, de arte. Todos eles estão dentro da área da linguagem, porém têm objetos próprios e metodologias próprias. Então, por isso, quando um currículo ele é, de uma maneira geral, mostrado de forma disciplinar, eu estou dizendo que as disciplinas cumprem o seu papel de abordagem do objeto próprio com metodologia própria, sem. Diálogo entre si, mesmo que estejam todos na mesma área do conhecimento. Então, quando não há esse diálogo, eu tenho aqui uma condicionante de um currículo desenhado de forma disciplinar. Eu tenho várias disciplinas, pluridisciplinar ou multidisciplinar, mesmo assim eles não dialogam entre si. O que eu vou ter uma abrangência maior quando a gente fala, por exemplo, da interdisciplinaridade. Na interdisciplinaridade, eu continuo tendo objeto, eu continuo tendo metodologia. Mas o que, é que acontece aqui? O meu objeto ele vai servir de, arca, de arcabouço para que eu tenha uma abordagem objeto. Eu tenho uma abordagem agora de todas as ciências observando aí o mesmo objeto, mantendo entre si, pelo menos a autonomia metodológica. Que é o um M, tá, gente? É porque vocês sabem, né? Coisa que está meio feia, tá? M, M, M de metodologia. Então eu observo o mesmo objeto, porém, eu tenho mantido a minha metodologia. Então aqui perceba que eu aproximo as ciências, mesmo que elas façam ali uma abordagem em cima da sua própria metodologia, mas elas estão convergindo ao mesmo objeto, possibilitando ao aluno ter uma compreensão do mesmo objeto à luz de várias metodologias que estão dialogando aquele objeto. Vou dar um exemplo prático disso, que é o que a gente vai chamar de pedagogia de projetos. Como nós fazemos um projeto e agora, tá? Já passando aí para mais próximo, vou falar aqui, por exemplo, do segundo bimestre, né? Já está no segundo bimestre, a gente está tendo aí agora. A gente vai ter o quê? Enquanto ciclos de trabalho na educação, a gente vai ter agora o dia das mães. Que muitas escolas positivamente hoje trabalham com não dia das mães, propriamente dito, mas dia da família. Não é, é um processo de, sei lá, tá, de escanteamento das mães, peça extremamente importante. Mas, na verdade, o que eu tenho aqui é uma outra situação. É uma situação de eu ter uma pluralidade, uma ressignificância com relação à família. Muitos pais, muitas mães, muitos avós, muitos avós, eles são a parte preponderante da família, ou seja, eu não tenho uma mãe à frente, mas eu tenho todo um, um, um contexto, né, de famílias que hoje elas têm um desenho próprio, inclusive de duas mães, inclusive de dois pais, e é legítimo e é garantido por lei da mesma maneira e o que envolve, na verdade, é o amor aquele condicionante àquela criança, tá? Mas o grande barato aqui o que é que é? Perceba, tá? Eu vou andar um pouquinho mais. Depois de dar mãe tem o quê? gente começa já nas festas juninas. Começa a botar o um menino aí para ensaiar o São João, tá? E o São João, ele geralmente é utilizado como um arcabouço também para uma interdisciplinaridade. Aí eu começo a trabalhar o São João em cima de todas as competências curriculares, todos o, o, as disciplinas, vamos dizer assim que eu tenho os componentes curriculares. Aí vem a matemática trabalhar com São João, aí usa a questãozinha assim. se eu tinha cinco espigas de milho eu comi duas quanto é que eu fico tal né com uma dor de barriga desgramada comer tanto milho, tá? Mas de qualquer maneira você tem ali uma utilização desse processo, tá? Se eu tinha é, cinco espigas de milho, eu fazia, é, sei lá, tá uma bacia de canjica, tá com dez espigas de milho, eu faço quantos canjicas? Faz um negócio assim meio doido, utilizando para isso ao mesmo tempo que a língua portuguesa vai utilizar o que as canções, do nosso grande gonzagão. Para aludir o São João e aí fazer uma outra observação às ciências humanas através da geografia, através da história, trabalhando também o São João como fato social, como processo cultural. Então perceba que eu alinho as falas nisso, tá? E quando eu tenho a transversalidade, Bruno, do que é que eu estou falando? A transversalidade, diferente aqui, tá? Do que a gente vai ter com relação a. Interdisciplinaridade, a transversalidade é o seguinte. Eu tenho aqui as disciplinas, tá? De forma multidisciplinar e eu tenho um tema que vai passar por todas elas, tá? Ao mesmo tempo então, esse tema que passa por todas elas ao mesmo tempo é um tema que é trabalhado por todas elas, mas não é capaz, diferente da interdisciplinaridade, de juntá-las, de aglutiná-las no mesmo processo. Por isso eu chamo de transversalidade. O que eu posso chamar de transversalidade? Por exemplo, a Lei 10.645, que é a lei que fala com relação aos assuntos de ordem de matrizes afro e afro-brasileira, a obrigatoriedade desses assuntos estarem compostos dentro do currículo nacional em todas as disciplinas, tá? Ah, preferencialmente na história, na língua portuguesa, manifestações artísticas, tudo bem, mas em todas as disciplinas elas devem estar. Então, perfeitamente, completando aqui, diga-se de passagem, que a gente tem 20 anos da lei 10645, tá? Então, diga-se passagem aqui, eu tenho essa interação. Vamos para a questão, letra A. A interdisciplinaridade é vista como uma abordagem epistemológica que questiona a visão disciplinar fragmentada do conhecimento. Verdadeiro. Acabei de falar para vocês que sim, né? Ela Dá uma outra lógica com relação a essa condicionante, tá? Ao invés de eu trabalhar com saberes dispostos separadamente, eu consigo aglutiná-los com vistas a um objeto em comum que trabalha essa interdisciplinaridade. Letra B. A interdisciplinaridade refere-se a um recurso pedagógico cujo intuito é ajudar o aluno a adquirir uma visão mais compreensiva e crítica da realidade, assim como sua inserção e participação nessa realidade. Grande gargalo da questão é você saber se a interdisciplinaridade, ela é uma visão, tá? Ela é aqui uma abordagem epistemológica, uma forma de estudo ou ela é apenas um recurso pedagógico, tá? Então vamos pensar um pouquinho. Tá? recursos pedagógicos o que, que eu tenho quanto recursos pedagógicos recursos pedagógicos eu tenho a lousa recursos pedagógicos eu tenho a nossa lousa digital recursos pedagógicos eu tenho as tecnologias da digitais da comunicação e informação então recurso pedagógico é aquilo que eu vou utilizar para melhoria do meu processo metodológico isso é um recurso pedagógico, tá? E que eu tenho no plural. Já quando eu falo aqui de uma interdisciplinaridade enquanto epistemologia, ou seja, enquanto abordagem reflexiva do que eu faço, eu não mudo apenas a minha aula, eu mudo também a forma de concepção pedagógica da escola e até mesmo minha enquanto professor. Então eu abranjo um leque maior, eu abro uma possibilidade maior quando eu tenho uma visão epistemológica interdisciplinar do que apenas uma prática interdisciplinar, entendeu? Então, aqui é que está o grande X da questão. Vamos para aqui, para a letra C de coelhinho, tá? Uh, uh, deixa eu ver aqui... Tá, beleza, tranquilo, beleza. Tá, tem uma galera aqui que uh, entrou um pouquinho atrasado, tá? Quem tiver dúvida, tá com o pau aí, pode botar aqui no chat, que é o meu diretor de imagem ele vai aqui me dizendo, vai soprando meu ouvido aqui. E tem um ponto eletrônico, vocês não estão vendo, tem um ponto eletrônico aqui, tá? Que ele vai me dizendo aqui, tá? Vocês vão ouvir a voz dele, que o ponto é alto, vocês vão ouvir ele dizendo também. Então, a gente tem aqui, tá? Um momento que a gente pode tirar dúvida, fiquem à vontade. Vamos lá. O Intercipinar faz no aliar os conceitos, aos conceitos, as maneiras como as instituições, pessoas e métodos de produção, distribuição e consumo são organizados e controlados e dominam a vida cultural. Ele está dizendo que a interdisciplinaridade ele está atrelado ao processo de fazer. Galera, ah, e aí é o conceitual, tá? Aí vamos para o pragmático conceitual. Realmente currículo, a gente sabe que currículo é poder. Currículo ele tem relação direta com a tipologia de homem que eu quero fomentar essa tipologia de homem está ligado também ao próprio processo que eu quero trabalhar da educação tá beleza tá tudo junto misturado só que eu estou falando aqui de desenho curricular eu não estou falando ali tá de teoria curricular se isso aqui tivesse linkado a teoria curricular eu teria até como dizer que é verdade por quê porque a teoria curricular a tradicional, crítica e após crítica, ela tem essa relação, sim, dos conceitos dialogarem com a forma ou a distribuição ou fomento social do consumo, da organização, da, do domínio da vida de uma maneira geral, tá? Mas aqui eu estou sendo mais pragmático, ou seja, estou observando aqui o desenho de como eu faço esse currículo. Então, aqui a letra C ela está falsa para a questão. Letra D, pela adoção da interdisciplinaridade o currículo arrola a si a responsabilidade de contribuir para um desenvolvimento universalismo normativo, tá? Ele está dizendo o quê? Mais uma vez, ele está jogando aqui para uma dimensão teórica do currículo, não uma dimensão prática, que é o que nós estamos aqui ofertando. Então, a letra C e a letra D estão falsas, a gente volta então para garantir a vocês que, Dentro do que nós temos aqui, nós temos uma disciplinaridade, uma interdisciplinaridade que é uma abordagem epistemológica e não um recurso pedagógico. Por isso, a quarta questão ela é letra A de amor. Tá? Então, aqui, a quarta questão, letra A de amor, é o que nós temos na quarta questão. Questão que vai trazer agora aqui questão, gestão participativa, tá? A gestão participativa se assenta no entendimento de que o alcance dos objetivos educacionais, em seu sentido amplo, depende da canalização e do emprego adequado da energia dinâmica das relações interpessoais ocorrentes no contexto de sistema de ensino e escolas em torno de objetos educacionais concebidos e assumidos por seus membros de modo a constituir um empenho coletivo em torno da sua realização. Tá? É isso aí, é só para ele introduzir, é só para ele dar o conceitual do primeiro ponto que ele está dizendo aqui, que é a gestão participativa, tá? Então só para você ter uma ideia. Sobre o sentido e as formas de participação em processos de gestão é incorreto a a Tá? pronto beleza deu certo aqui tá então só para vocês saberem aqui que é ao vivo mesmo negar né, é ao vivo tá tá da treta ao vivo da treta mesmo vamos lá é... letra a. a participação passiva do ponto de vista socioeducacional a médio prazo produz resultados altamente positivos sobre a cultura organizacional da escola por várias razões uma delas diz respeito à promoção do crédito nas ações de direção e nas pessoas que de detêm autoridade. ou que? Aqui deveria ser um que detém, né? Enfim, mas vamos lá. O que, que ele está dizendo aqui? Resumindo, tá? Que olha, a participação passiva. O que, que é a participação passiva, negado? Pelo amor de Deus. Se é passivo, não é participação. Você está fazendo ali um processo de figurante. Você está ali parado, só vendo, tá? Você não está assistindo, olha, você não está dialogando, você não está ali, tá fazendo parte desse processo de forma real, então equivocado total, tá? A letra Ata tá, já entrega e os pontos quando ele diz de uma participação passiva, ou é participação ou ela é figuração. Se eu participo tem que ser de formativa, senão é uma figuração. E ele ainda fala que ó, isso aí dá resultados maravilhosos, por quê? Porque eu deixo na mão do núcleo gestor o tá um negócio lá e eu não me meto, e eu fico só assistindo. Então, é equivocado e a letra A, já que é o que ele tá pedindo na questão, que é o incorreto, adivinha só letra A como nosso gabarito, tá bom? Então, quinta questão, letra A de amor, já foi para conta também. Eu não vou me delongar, porque a gente trabalhou já com relação à gestão democrática, tá? Então, a gente vai aqui para a sexta questão. Sexta questão, que é uma questão que extremamente encontra-se dialogando com o nosso cotidiano, está dentro aí daquilo que a gente tem percebido e muito por conta da, ainda dos efeitos da pandemia, as relações com as tecnologias digitais da informação e comunicação e o nosso cotidiano. Seja questão, ela vai falar sobre isso, tá? O reconhecimento de uma sociedade cada vez mais tecnológica deve ser acompanhado da conscientização da necessidade de incluir nos currículos escolares as habilidades e competências para lidar com as novas tecnologias. No contexto de uma sociedade do conhecimento, a educação exige uma abordagem diferente em que um componente tecnológico não possa ser ignorado. Nesse sentido, é incorreto afirmar. Ele quer mais uma vez aqui, muito cuidado, o incorreto. Tá? Então, na sexta, eu tenho o incorreto. E o que, é que eu digo com relação às tecnologias digitais de informação e comunicação? Também conhecido como as nossas TICs? A gente ainda tem muitas questões que trabalham com TICS, Tecnologia da Informação e Comunicação, tá? Mas são questões que o autor da questão, ou ele reciclou a questão, ou ele tem pouca leitura, tá? Porque se ele lê, por exemplo, nosso amigo Eric Dieb, professor Djeb, professor Eric Dieb, por favor, tá? Um grande abraço ao senhor. Ele vai saber que hoje... Aquilo que a gente usa conceitualmente é exatamente as tecnologias digitais da informação e comunicação, porque basicamente o nosso mundo hoje ele é um mundo digital, ainda mais aludido à questão escolar porque dentro da escola, hoje o universo digital, ele é presente, ele é presente no uso de materiais digitais, ele é presente no uso de audiovisuais, ele é presente na, no Classroom, na formação que todos os professores das redes estaduais e municipais, por exemplo, passam no Google for Education e outras grandes ferramentas que tem ao nosso dispor e que a gente possa melhorar a sua utilização, fazendo com que as tecnologias digitais de informação e comunicação, ou seja, os ambientes virtuais de aprendizagem e todos os objetos virtuais de aprendizagens, eles façam parte do cotidiano. É por isso, inclusive, que hoje nós temos um conceitozinho bem bacana. Hoje a gente fala de web, web currículo. Web currículo, o que é o web currículo? São saberes, são os conhecimentos, habilidades, atitudes, e valores que estão dentro do mundo digital, que faz parte hoje mais do que nunca do nosso cotidiano. Olha só, a gente aqui em espaço-tempo diferenciado, mas aqui presente, você com a capacidade, com a possibilidade de passar num certame público sem precisar sair de casa, só acessando a plataforma do Tiradentes Online. Isso aí, o que que é? São competências competências são habilidades, atitudes e valores que você deve desenvolver para ter acesso a essas tecnologias digitais e para isso você deve desenvolver a luz daquilo que pede o chamado web currículo, ou seja, os operacionais com vistas à educação digital. Então, isso é um conceito que hoje é extremamente usado o chamado web currículo tá então para a letra A ele vai dizer que olha o acesso às redes de computadores interconectadas à distância permitem que a aprendizagem ocorra frequentemente no espaço virtual. Não está dizendo unicamente, está dizendo frequentemente, tá? E que precisa ser inserido as práticas pedagógicas. Verdadeiro? Sim, verdadeiro, tá? Cada vez mais a gente tem aberto a porta para as tecnologias digitais de informação e comunicação entrar e dialogar conosco. Então a letra A, ela é verdadeira. Lembrando que a gente quer a incorreta, letra B. A escola é um espaço privilegiado de interação social e não precisa estar interligado ou integrado aos demais espaços do conhecimento hoje existentes. Eu nem preciso dizer para vocês que esse item aqui está completamente equivocado. Por isso, a letra B de bola satisfaz com muita elegância o nosso sexto ponto, a nossa questão de número 6, que ele quer incorreta, tá? Mais incorreta do que isso aqui. Não tem, tá? Mais correto do que isso aqui é só você que vai perder tempo com outros locais, com outras plataformas podendo ter tudo isso aqui na sua mão através do Tiradentes Online. Então, por favor, tá? Não seja dessa maneira. Olha só, eu troquei aqui. Vai. Vai, vai, deixa que eu tirei aqui, foi mal, tá? Tem um bicho aqui que você apertou aqui, vem lá o calculador para você já calcular o desconto para você, quando terminar a live aqui, já entrar, calcular, perceber aí que é mais vantajoso você pegar uma plataforma que dialoga diretamente com as bancas que você vai trabalhar. Às vezes tem muitas outras plataformas tão boas quanto tal, mas elas são genéricas. O grande problema é isso, tá? Que elas são genéricas, elas abordam os conteúdos de forma genérica sem estarem interligados diretamente com as bancas. Que você vai trabalhar. E aí é o grande salto do diferencial aqui do Tiradentes Online. Então, perceba isso, faça o cálculo na calculadora que acabou de aparecer aqui, clica e entre em contato conosco. Tá bom? Então, vamos lá. Sexta questão, letra B de bola. Vamos à frente aqui. Sétima questão. Analise o trecho a seguir. Quando este pensador aborda a relação entre o pensamento e a fala, nos estágios iniciais do desenvolvimento, filogenético e antogenético, olha, filogenético, antogenético, que diabo é isso, professor? Tenha calma, tenha calma, relaxa, tenha tá nervos. Vou dizer para vocês, quando a gente fala do filogenético, eu estou falando das relações que uma espécie traz no seu desenvolvimento, tá? Ou seja, todas as mudanças que uma espécie, ela apresenta no seu processo de desenvolvimento. Isso é o chamado filogenético. O ontogenético, ele vai falar com relação a essas mudanças, tanto no embrionário como no pós-embrionário. Então, o filogenético, ele fala diretamente das características biológicas próprias de uma espécie. E essa transformação que essa característica ocorre dentro do biológico. O antogenético ele vai falar das transformações embrionárias, pós-embrionárias, com vistas ao processo de transformação à luz de uma relação social-cultural ampla no sentido histórico dessa espécie. Então, filogenético, ontogenético, elas estão aí imbuídas nesses dois conceitos. Nada demais, não se desespere nem arranque os cabelos ainda, tá? Vamos para cá. Afirma então não encontrar nenhuma interdependência específica entre as raízes genéticas do pensamento e da palavra. Olha o que eu estou dizendo, tá? Olha o que a questão está construindo. Ele está dizendo que nem na característica inicial e nem nas características de transformação após o nascimento, essa relação não está intrínseca com a linguagem. Resumindo para você, eu estou dizendo que se você deixar um sujeito ali parado no canto sozinho, ele não vai aprender a falar que não é uma característica nem filogenética a fala e nem antogenética a fala, a comunicação a fala a expressão esse processo nobre que nós temos não está ligado à nossa natureza genética, ela está ligada a padrões socioculturais. Você entendeu aí o que está que dizendo a questão? É disso que ela está tratando. E aí, você que já teve aula conosco aqui, sabe que quando eu estou falando sobre isso, já começa a aparecer uma luzinha no final do túnel. Para você que não teve aula conosco, o que acontece? A luz no final do túnel é o trem. Para quem já teve, a luz no final do túnel é a saída, tá? Então, vamos para cá. Desse modo, a relação entre o pensamento e a palavra não é um pressuposto para o desenvolvimento histórico da consciência. Existe no desenvolvimento da criança um período pré-linguístico do pensamento e um período pré-intelectual da fala. No entanto, embora afirme a inexistência de um elo primário entre pensamento e fala, Tal pensador não se alinha às teorias associacionistas que tomam o pensamento verbal como resultante da união externa entre pensamento e fala. Aliás, o fracasso dessas teorias, segundo esse autor, foi tributada a justamente a justamente desse tipo de conexão mecanicista que tentava explicar as propriedades do pensamento verbal fragmentando-as em seus elementos componentes. E aí vamos que para a questão. Como é a questão, deixa eu só passar aqui, tá, para vocês entenderem que o trecho acima citado diz respeito às contribuições para estudar a linguagem de um desses autores aqui, tá? É isso que ele quer, que você saiba o que, que é ou quais são esses autores aqui, tá? Beleza. E aí, vamos lá. Vamos desenhar rapidinho, tá? Aqui, você vai trabalhar esses autores, tá, você vai aqui para os três porquinhos, tá? O Maturano. É um autor também, mas é um autor que está fora desse processo. Eu estou aqui com os três porquinhos. Todo mundo sabe que os três porquinhos moram na floresta, tá? Qual é a floresta que os três porquinhos moram? É a floresta cognitivista. Dentro do processo cognitivista, o que, é que a gente tem? A gente tem que o processo de aquisição do conhecimento se dá através das relações internas com as relações externas. Relações internas essas, o que seriam? A biológica e a psicológica. Relações externas, sociais e culturais. Então, nosso processo de conhecimento, ele é um processo mediado por essa ou por esse diálogo que a gente vai dizer aqui, tá? Que é um diálogo dialético, diálogo dialético. Mas o dialético aqui que a gente chama a luz de Hegel, tá? Filósofo Hegel, tá? Dialética no sentido de que, de o um processo ele ser contínuo, cumulativo e eterno. Então, o processo de aquisição do conhecimento ele é uma eterna transformação através da interação entre o sujeito e os fatores internos dele e os fatores exter externos a ele: interno, biológico, psicológico, externo, sociais e culturais. E aqui, dentro desse processo, dessa floresta, moram os três porquinhos: Piaget, Wallon e Vygotsky eles moram aqui dentro dessa floresta. Então, entendendo a floresta, para vocês entenderem a construção da casinha de cada um deles, tá? E é a partir daqui que a gente vai para o Piaget, onde ele vai focar no biológico. Ele vai dizer que o processo de situação, o processo de construção dos saberes, incluindo a fala, ele é um processo inerente ao biológico. Ora, se na questão eu nego o filogenético e o ontogenético, como algo inerente ao sujeito, então as constituições de fala, de outros saberes, da linguagem, eles não são características próprias, nem de forma filogenética, nem ontogenética, do homem. Então eu já não posso atribuir ao nosso querido Piaget essa ideia. Então, aqui já. Vai para o brejo. Já não posso dizer que é o Piaget. Falso, tá? Professor, então se não é o Piaget, quem vai ser? Valon. Valon ele não trabalha nessa perspectiva. Valon ele vai trabalhar na perspectiva da motricidade, do corpo, mas não necessariamente desse processo que diretamente está linkado a quem? A Vigodsky. Por que, que está ligado a Vigosz? Porque Vigodsky, que... vamos para cá. Ele está sendo extremamente sucinto, tá, negado? Né, Só sinta aqui, passando mesmo aqui por cima, bem por cima mesmo, para que eu possa apresentar a vocês um pouquinho. Isso aqui é a ponta do iceberg que você vai ter nas nossas aulas, tá? E aí quando a gente fala de Vigots, vamos para cá. Se Vigots acredita que o processo de construção da aprendizagem é um processo que vem, antes de mais nada, de uma maturação, uma maturação que vai sair das questões elementares para o superior. E esse elementar, o que é, Bruno? Esse elementar é as condicionantes que nos iguala ao sujeito, ao, ao ser tá, animalesco, aos animais. Os animais eles possuem características elementares, tal quais os seres humanos, tá? Mas quando nós convivemos em sociedade, nós organizamos processos que vão dar ao nosso psicológico características superiores. E essa situação só se dá através do que? Essa situação só se dá através das zonas de desenvolvimento: o real, o potencial, que é mediado. Pelo proximal. Então, perceba, eu tenho uma zona real, aquilo onde eu vivo, o que, que eu tenho, o real. E eu tenho o outro, o outro que também tem um real, só que o real do outro não é o mesmo real meu. Então o real do outro é o que? É o potencial, é aquilo que eu possa vir aprender quando eu conviver com esse outro. Mas mesmo eu convivendo com esse outro, eu só vou conseguir entendê-lo se eu tiver uma mediação proximal. Essa mediação proximal que é o que? É exatamente a cultura, cultura que é um fator social. Que só é feito ou só pode ser creditado ao ser humano. Esse ser humano que só constrói cultura através da sociedade. Inclusive, por isso que Vygotsky é chamado sociointeracionista, sócio-interacionista, porque é a interação entre o sujeito e outros sujeitos que gera o processo de construção desse conhecimento. Por isso, a questão não tem para onde correr. Falou da linguagem, fala de Vygotsky nessa perspectiva, tá? Letra B, Vygotsky na nossa questãozinha. Então, vamos para frente aqui, vai nossa... Frente aqui. Questão número 7, tá? Questão número 8, tá? Ainda falando desse processo também de teorias da aprendizagem, no pensamento construtivista, o conhecimento se constitui pela interação do indivíduo com o meio físico e social, com o simbolismo humano, com o mundo das relações sociais, e se constitui por força de sua ação e não por qualquer dotação prévia, na bagagem hereditária ou no meio de tal modo que podemos afirmar que antes da ação não há psiquismo nem consciência e muito menos pensamentos sobre o construtivismo é incorreto afirmar que dois pontos então vamos aqui para a questão pensar no construtivismo o construtivismo ele é um dos, uma das áreas que a gente vai chamar tá? no cognitivismo que a gente apresentou na questão passada esse cognitivismo se divide em duas formas construtivismo sócio construtivismo tá? o construtivismo ele vai dizer que o processo de construção do conhecimento ele se dá através da interação entre os fatores internos, biológicos, psicológicos, fatores externos que são sociais, que são culturais, mais sociais, tá? Não entra aqui o cultural ainda não, mas bem mais sociais. Então toda vida que eu me relaciono com um objeto, eu construo um conhecimento. É isso que nós temos dentro dessa perspectiva. Beleza, tudo tranquilo, tá? E aí, o construtivismo ele vai dizer uma coisa que aí. Muito cuidado, deixa eu só voltar aqui, tá? Muito cuidadozinho aqui, tá? Deixa eu passar aqui, que aqui tem mais espaço. Opa, tem mais espaço? Tem, então tá Vamos só aqui conceitualizar o seguinte. Eu tenho o, a teoria da aprendizagem construtivista e eu tenho a metodologia construtivista. Por favor, tá? Pensem nisso. Por quê? Deixa eu voltar para cá. Eu, tenho... eu gosto de desenhar, gente, tá? Gosto de desenhar, gosto de desenhar aqui. Por que, que eu gosto de desenhar, tá? Não é porque vocês são burros, não é porque eu sou. Eu gosto de desenhar. Toda vez que eu, às vezes já estava tendo uma aula, o professor dizia assim: Ah, quer que desenhe se quero? Quero, eu aprendo melhor desenhando, tá? Professor, desenha, por favor, eu gosto de mapa mental. Ele me ajuda, tá? A construção do conhecimento quando eu faço mapa mental. Cada um tem a sua metodologia própria. Não existe metodologia única quando se fala na construção do conhecimento, porque eu sou cognitivista, eu sou construtivista, tá? Só sou construtivista até nesse pensamento. Mas vamos lá. Uh, quando eu falo aqui do construtivismo, o que, que eu tenho? A construção do conhecimento é a interação entre o meu eu, que é biológico, e dialoga com o que eu tenho, que é o objeto. Esse objeto que ele é social, ele está no mundo, ele está na convivência do cotidiano. tá? Então, quando eu falo na teoria constitutivista, eu estou falando nessa relação, meu eu biológico e o objeto. Tá? Mas, quando eu falo na metodologia construtivista, perceba, continuará sendo a relação do eu biológico do nosso aluno com um objeto. Mas será qualquer objeto? Não, é um objeto mediado intencionalmente pelo professor. Entendeu aí a jogada? Como é que é? Então perceba, tá? Eu tenho um eu biológico aqui, tá? Eu tenho um processo biológico aqui, tenho o objeto, tá? Que vai ser mediado pelo professor. Olha só. Se eu falo de teoria é uma coisa, mas se eu falo de metodologia tem a presença do professor, porque esse objeto ele vai estar de acordo com a intencionalidade do professor para a aula. Vamos pensar um pouquinho, vamos lá, tá? Se eu vou dar aula, se eu quero ter um como objetivo de aprendizagem fomentar no meu aluno, por exemplo, tá? O raciocínio matemático, eu vou ofertar para esse sujeito pensamentos linkados à numeração, à sequência, a fatores dessa natureza. Em detrimento ao processo de alfabetização, que eu vou estar linkando a outros fatores, eu vou estar apresentando a eles letras, grafemas, fonemas. Então são circunstâncias diferentes, operacionalizadas pela intencionalidade do objeto mediado pelo professor. Então eu queria só esclarecer isso aqui, porque algumas vezes a negada, certo, pisa na bola. Tem uma questão que fala sobre metodologia construtivista, aí acaba a galera pisando um pouquinho na bola, tá confundindo a linha de raciocínio. Mas as duas coisas saem a mesma coisa. Letra A: O construtivismo é uma ideia melhor, uma teoria, um modo de ser do conhecimento ou um movimento do pensamento que emerge do avanço das ciências e da filosofia nos últimos séculos. Verdadeiro? Verdadeiro, tá? Verdadeiro sim. Então, aqui você tem a oitava questão de Boassa, tá? Você vai ter aqui na letra B, o constitivismo é uma teoria que permite reinterpretar todas essas coisas, jogando-nas para dentro do movimento histórico da humanidade no universo. Também verdadeiro? Também verdadeiro. Eu posso sim utilizar várias concepções para o constitivismo Letra C, o Constitutivismo é uma prática ou um método é uma técnica de ensino, nem, aliás, desculpa, o construtivismo é uma prática ou método. É uma técnica de ensino, nem uma forma de aprendizagem. É um projeto escolar. Epa, aí lascou. Porque ele está dizendo, ele está negando que o construtivismo é uma prática ou método, é uma técnica de ensino, mas também não é uma forma de aprendizagem. Ele é um projeto escolar. Ele está negando tudo isso. Verdadeiro? Falso. Falso, tá? Por quê? Porque a é, gente já mostrou que o constivismo ele é uma teoria, mas ele também pode ser uma metodologia constivista, tá? Agora, ele é um projeto escolar? Não, porque o projeto escolar ele é mais amplo, tá? Ele é mais amplo do que apenas a visão metodológica ou uma visão de aprendizagem. Então, na oitava questão, eu tenho a letra C como a equivocada, tá? Então, aqui, vamos lá. Chegando aqui nos últimos pontos, vamos lá, na reta final aqui do nosso, da nossa maratona rumo a Calcaia, tá? Você vai pegar, não vai pegar o Guanabara, não tem Guanabara para o Calcaia, você vai pegar o Vitória, você pega o Vitória, tá? Pega o grande Vitória ali, tá? Aí se embora, chega lá dentro, ainda tem o um lado bom, tá? Vai de graça, você chega lá, você desce lá no Iande Shopping e vai de graça para tudo quando é parte de Calcaia, tá? Então, olha a coisa boa de você... Ser efetivo de calcaia, você vai rodar as escolas tudinho de graça. Então, lado bom, você pode ser até lá no Pé sem Lá no Pé sem tem escola também de calcaia, como também tem do outro lado, tá? Beirando ali São Gonçalo do Amarante com sítios novos. Você vai para tudo quanto é lado, você vai beirar quase canidé também. Depois ali do, do, do off, né? Daquele bicho lá. Tá também. Vou pro off, não, porque eu não sou. Eu sou pobre, não tenho dinheiro para comprar as marcas lá, não. tá? Eu gosto da é Zé Avelina. Zé Avelina, que é bom. três por um real. Vamos lá! A noção de desenvolvimento está atrelada a um contínuo de evolução, em que nós caminharíamos ao longo de todo o ciclo vital. Essa evolução, nem sempre linear, se dá em diversos campos da existência, tal como afetivo, cognitivo, social e motor. Este caminhar contínuo não é determinado apenas por processos de maturação biológicos ou genéticos. O meio e por meio entenda-se algo como muito amplo que envolve cultura, sociedade, práticas e interações é fator de máxima importância no desenvolvimento humano na psicologia do desenvolvimento e temos algumas, respectivas, e temos algumas perspectivas diversas. Análises afirmativas a seguir sobre elas. Vamos lá, tá? Primeiro ponto, estou trabalhando com o que? Com teoria da aprendizagem, eu estou trabalhando aqui com o um pensamento que a gente chama de pensamento cognitivista, pelo que ele lê aqui, pelo que ele nos mostra na leitura. tá? Então, analise. Ponto 1. Um, para os teóricos ambientalistas, como o Skinner e o Watson, do movimento behaviorista, as crianças nascem como tábulas rasas que vão aprendendo tudo do ambiente por processo de imitação ou reforço. Verdadeiro? Verdadeiro, meus amores. Lógico que verdadeiro, tá? Quando eu falo, por exemplo, de. Teorias da aprendizagem, eu tenho os macrocampos campos inatista, eu tenho o macrocampo empirista, que é onde está aludido exatamente os pensamentos ambientalista, comportamentalista e behaviorista, e eu tenho o macro-campo cognitivista, que a gente falou na questão passada, que é o construtivismo, o socioconstrutivismo, tá? Então, o ponto 1, um, ele é verdadeiro. Ponto 2, para os teóricos inatistas, como Freud, Klein, Winnicott e Erickson, as crianças já nasceram com tudo que precisam na sua estrutura biológica para se desenvolver. Nada é aprendido no ambiente e sim apenas disparado por eixo. Você não precisa ir para muito longe, não, tá? Para acelerar o processo, eu gosto muito de dizer, negada, né, tá? Vamos para mais pragmático, mais fácil, tá? Você pega, por exemplo, Freud. A negada chama de Freud, tá? Mas Freud. O Freud, tá? O que, que acontece aqui? O Freud, meu amor. Ele é ali da virada do século XIX e do século XX. Virada do século XIX e do século XX, tá? Eu tenho ali uma composição voltada para o cognitivo, pai da psicanálise. Eu tenho no empirismo, perceba, volta a fita aqui, fala do empirismo. No empirismo, por exemplo, eu vou dizer que eu não consigo observar o processo interno do sujeito. O processo interno do sujeito, ele é apenas observável através das manifestações externas, ou seja, do comportamento. Então eu não tenho como observar. Se o inatismo, se eu pegar o inatismo como sendo uma teoria historicamente anterior ao empirismo, automaticamente eu vou estar negando que Freud seja nem empirista e nem inatista. Não pode, porque o Freud, na sua concepção da psicanálise, ele fala que a construção das psiques Inclusive dos processos de filia e de fobia. O que é filia e o que é fobia? Filia é aquilo que nos atrai, fobia é aquilo que nos afasta, que nos repele. O processo de construção das filias e fobias é uma relação entre os aparelhos internos e externos. Então, eu digo que já é uma relação interna e externa, é cognitivista e não pode ser nem natista e nem empirista. Por isso, olhando somente explicando à luz de Freud, a dor está falsa. Vamos para frente. 3. Para os teóricos construtivistas, que a gente já trabalhou bastante aqui, tendo como ícone o nosso amigo Piaget, o desenvolvimento é, o desenvolvimento é construído a partir de uma interação entre o desenvolvimento biológico e as aquisições da criança com o meio. Relação entre meu o meio biológico e o objeto conhecimento 3. Verdadeira. Temos ainda uma abordagem sócio-interacionista de Vigozzi, segundo o qual o desenvolvimento humano se dá em relação nas trocas entre parceiros sociais através de processos de interação e mediação, que a gente também falou aqui das zonas de desenvolvimento. Real, proximal, desenvolvimento potencial. Então, aqui A4 também verdadeiro. Eu tenho A1, um, A3 e A4 como verdadeira. Eu tenho como verdadeira a letra B de bola. Tá? Perguntar aqui para o meu diretor dar mais tempo para uma só um pronto, um aqui para não dizer que não falamos da base nacional comum curricular. Nós começamos por projeto político pedagógico, vamos finalizar como BNCC Base Nacional Comum Curricular. Tá? A Base Nacional Comum Curricular define que a área da linguagem é composta pelos componentes de língua portuguesa artes, artes, não deveria ter essa, mas tudo bem, artes, educação física, Analisa as afirmações que segue e responda o que se pede, tá? Calma, para você que está aí curtindo, tá se preparando para o almoço, tá? Sábado, né? Sábado a gente geralmente faz um almoçozinho legalzinho, deve ser o que hoje? Deve ser um, sei lá, uma lasanha, né? Uma coisa leve, light, diet, né? Para não dar sonda por almoço, tá? Você compra aquela... Coca de 2 litros estupidamente gelada, tá? Para poder ficar jiboiando Hoje, sábado, à tarde é dia de giboiar, esquecer um pouquinho nós professores, tá? Aproveitar o feriadão. Mas vamos lá, tá? A base nacional, então, ela traz linguagens enquanto área de conhecimento. E aí você me pergunta, Bruno, linguagens, ela tem área de conhecimento, você vai ter somado a ela, tá? Língua portuguesa, você vai ter educação. Física, você vai ter arte e você vai ter também língua estrangeira moderna. Sim, verdade, tá? Só que a língua estrangeira moderna ela só é obrigatória a partir do sexto ano com o inglês. E aí é uma movimentação que às vezes as pessoas às vezes, não entendem, tá? Por exemplo, ah, a história do revogar, o ensino médio, eu não tô nem aí, não, que eu sou pedagogo. tô para que eu vou saber sobre isso? Tô nem aí, tá? Não preciso disso, não. Precisa, por quê? Porque, por exemplo, isso aqui afeta diretamente, diretamente os seus conhecimentos, você se preparando para um certame. Porque isso aqui, que é a obrigatoriedade de ensino a partir do sexto ano da língua estrangeira moderna inglês, ela está depositada na 13, 4, 15, barra 17, que é a lei do novo ensino médio. Então, olha só como se revogar o novo ensino médio mexe na base epistemológica do teu saber para o concurso. Porque se revoga o novo ensino médio, revoga também a obrigatoriedade do inglês a partir do sexto ano. E aí também vai mexer com base nacional, também vai mexer com as tuas orientações para o concurso. Então, ligado, tá? Ligado. As terras se movem debaixo dos nossos pés e a gente precisa acompanhar esse movimento. Então, vamos para cá. A finalidade da área de linguagem é possibilitar ao estudante participar de práticas de linguagem diversificadas que lhe permitam ampliar suas capacidades expressivas em manifestações artísticas, corporais, linguísticas, como também seus conhecimentos sobre essas linguagens desarticuladas da experiência vivida na educação infantil. Falso. Tudo certo. Qual é o erro? Desarticulado. Por quê? Porque a ênfase da Base Nacional Comum Curricular é justamente a, o processo integral da educação básica. Ou seja, a gente não vê mais uma quebra de referenciais entre a educação infantil, entre a educação infantil, o ensino fundamental e o ensino médio. Cuidado, tá? Eu estou dizendo que cada etapa dessa tem uma intencionalidade, obviamente, um foco diferenciado, mas ela tem uma linearidade de conjunto, tá? Então, nesse contexto. Tudo que eu for trabalhar dentro do ensino fundamental, ele está linkado anteriormente àquilo que eu trabalhei lá atrás, na educação infantil, então aqui no ponto 1, um, falso. Ponto 2, as linguagens passam a ter status próprios de objetos de conhecimento escolar. O importante assim é que os estudantes se apropriem das especificidades de cada linguagem sem perder a visão do todo no qual elas estão inseridas. Dois então, é verdadeiro. É isso mesmo. E lembrando inclusive que a gente tem aqui mais um ponto em comum. A gente tem aqui que a gente pode falar deve falar, na verdade, da situação, por exemplo, tá? Com relação às linguagens oral, às linguagens Escritas e as sinalizantes, porque eu tenho que trabalhar também aqui a língua brasileira de sinais, Libras, segundo a base nacional. tá? Nos anos iniciais de ensino fundamental, os componentes curriculares tematizam diversas práticas, considerando, especialmente aquelas relativas a culturas infantis, tradicionais e contemporâneas. Nesse conjunto de práticas, nos dois primeiros anos desse segmento, o processo de alfabetização deve ser o foco da ação. Pedagógica, verdadeiro. Olha, verdadeiro. Lembrando que base nacional comum curricular, tá? Ela diz que até o terceiro ano eu tenho foco no processo de alfabetização, tá? Então isso aqui é verdadeiro, mas eu tenho uma extensividade maior a 3 ela é verdadeira também, tá? Então vamos para cá para gente finalizar essa. Nossa live de hoje, agradecendo a todos que estiveram aqui conosco, tá? Brigadão pelo carinho, mas lembrando a vocês que isso aqui é só a ponta do iceberg. Isso aqui é um pouco daquilo que nós estamos programando para vocês na preparação de vocês rumo à Prefeitura Municipal de calcaia, não só ela, mas todas as outras que você estiver pensando em participar, em buscar a sua efetivação, conte conosco com conte, conte, Tiradentes Online. E aqui, 2 e 3, letra A de aprovação, letra A de aguardando vocês conosco. Um grande abraço a todos e a todas. Bom final de semana, bom descanso. Até o nosso próximo encontro tá? online. Valeu, galera.